Tigra tá. Tá, Olha nós vemos ai, dois de azulzinho ai, em homenagem ai, a ele, a Manel. Vemos de azul. E Dijo também. E Dígio também. E Dígio Boa, Dijo também. Boa, Dijo. né? Dijo tá ai, na mão, já Dijo. Ah, lá meus amigos! Estão é, ali vivo? Que estão exatamente. Na cabeça, que dá até um problema, meu. Não dá? Puta Não demais, e... ai, ai. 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 Nova volta. Um peitinho dela. Pai <laughs> do céu, bicho. Então, Olha aí, rapaziada. Estamos ao vivo hoje aqui. Mais um episódio do Ticaracati Cast, é né? Mas é isso aí, Carica. Curta, compartilhe, inscreva-se no nosso canal. Muito obrigado a todo mundo que tá aí já. Ah. Tamo indo de vento em popa, graças a vocês. É isso aí. Vai lá, se inscreva no canal, porra. Não custa nada pra você. Vem Quebra aqui. Quebra essa. Dá um fichurra. like, compartilha. Pô, isso é importante de, demais pra nós. Demais. Então, por favor, vai lá. Não custa nada a você. Vai lá, dá aquele likezinho, se inscreva no canal, ative as notificações, Assineta, né, Boleta? A sinetinha ative o badalo, que é muito importante pra gente. Ô, Boleta, ah. a pessoa resolveu. Dá aquele dislike. Certo, dá o pra baixo. Aí a pessoa falou assim, não, eu não quero. Eu quero dar o dislike, o mão pra baixo, porque eu acho esse, esse podcast uma merda. Tá. O que, que vai acontecer para essa pessoa que fizer isso nesse episódio? A praga é garantida, está tá ligado, né? <laughs> a praga é garantida? Pô? praga é garantida. É? Vai viajar. Hum. Ah, vou, pegar, vou viajar de ônibus. <laughs> Porra. Aí já pega o quê? Ah, vou dar economizada disputa puta mão de vaca, vai economizar na passagem. Clandestinão, ah, já pega aquele, ah, aquele clandestino aquele bonito que... no centrão da cidade. Não é na rodoviária, busão pneu careca, mas mais barato. Eu vou nesse mesmo viagem rápida, sete horinha coisa rápida, né? Aquele banco meio todo. Ah, e você montou você, família, botou os filhos, a esposa, tudo no busão e ó, partiu. <laughs> viagem de noite. O motoristão já tá dando aquela, sabe? <laughs> sem wi-fi. Sem nada, tem nada, irmão. Tem porra nenhuma. Sem wi-fi. Sem wi-fi, sem nada. Dando uma desconectadinha. Ah, hora que chega que ele vai descer a serra, o que acontece? <laughs> ah. O cara já dá aquela apagadinha ah. e despenca no desfiladeiro. É mesmo. Bro. Ah, despenca o busão que sai capotando. A hora, hora que o bombeiro acha, três dias depois... <laughs> Tá a família só uma maçaroca de carne. E depois de ter comido aquela malmita que custa 75 <laughs> isso. reais. Isso. comeu aquela malmita lazarenta, passou mal, bateu o busão, morreu a família inteira. Pronto, então não faça isso. Então não vá, não dê um o dislike, não deu por, deslike, por favor. Não tá? dê o dislike, porque você isso não vai pro, pro ser bom pra você. nem você. não ir pro meio do inferno. É isso aí. Tá bom? Então tem um canal de cortes aí também, ó, pra você ficar ligado. tem um oficial, canal Oficial, de... oficial. Tá aí na descrição desse vídeo, temos aí o canal de cortes oficial. Né, e temos o nosso super chat. É isso aí, é você brilhando aqui no Ticaracatique. Você não quer brilhar aqui? Brilha. Mandar um recado, anunciar aí o seu negócio digital? Fique à vontade, tá aí na descrição, tem todas as regras ali pra quer você Quer mandar recado no super pra alguém, alguém, né? Te manda também, Pô, né, Pô, Mandar recado manda. é muito bom. Tá certo? Fazer perguntas, invadir. É você fazendo parte deste episódio. Até. Certo? É, aí, ó. Daqui a pouco nós vamos falar do Dijo, é o banco digital aí. mais complicado do mundo. É isso aí. Pra você, já abrir sua conta, já tá aí o QR Code boa, na tela. Carica, Link boa. na descrição, você já entra aí, já baixa o app do Digio e já começa a usar o banco digital mais é moderno isso do aí, Brasil, aí, né, boletão? É isso aí, então Certos? Certos. Vamos começar a parada? Bora? É isso aí. Ah, lembrando, Bola, eu queria dar ah, um recado pra, pra rapaziada continuar ajudando o pessoal do Litoral Norte aí. Sim, aí. sim, sim. Tá? Eu é recebi verdade. um recado aqui, ó. Cruz Vermelha. Cruz Vermelha brasileira, Bola? Senta lá no site da Cruz Vermelha Brasileira. O pessoal tá, tá mandando, acho que muita comida. Tem que mandar, acho que mais kit de higiene pessoal: lençol, roupa. Água. É, entendeu? O pessoal tá precisando muito e desse. Coisa não perecível. E, né? Não, o alimento, acho que mais. Tem kits é. de higiene, né, Cador? Hã? Coisa pros, ah, que pros perder, animais. Ah, pros animais também. Então ração. assim, entre em contato aí com a Cruz Vermelha Brasileira. Legal, um trabalho legal, muito boa. sério. E eu fiquei sabendo uma do CREF também, sabe? O Conselho de Educação Física, é. isentou Todos os profissionais de educação física do Litoral Norte lá, pra ajudar aí no momento difícil. Então, que legal. um abraço, pessoal, do CREF também. São Paulo, CREF, sp.gov.br. O pessoal também tá ajudando a galera a, a isentar a anuidade o do... O tá precisando. A rapaziada aí do Litoral Norte. Beleza, é boletão? Valeu, boa, boa dica. Fechado? Carica. Então, ajudar. Vamos quem ajudar. puder e quem quiser, por favor. Vamos ajudar nossos irmãos aqui do, do nosso Litoral Norte, quem puder. porque Tô Aproveitando, esta... mandando abraço pro Júnior lá da... Da onde, Boletão? Do, do Camburi que tem pousada lá. Como é que é o nome da pousada dele? A Camburizinho. Camburizinho, um abraço um pra beijo, todo mundo. Júnior. Júnior de se Camburizinho. cuida aí, irmão, pelo amor de Deus. Cuida aí. André também, um em beijo. Em breve, um lugar tão lindo, um paraíso, né? No estado de São Paulo. Mas, mas que, que está se restabelecendo, está tudo... Não, graças a Deus. ...sendo cuidado. É. Então, já, já, isso vai passar. Esse pesadelo vai passar. Tá é. certo? Só, só tomar os devidos cuidados, Então, né? vamos... Quem puder dar uma força ajude porque boa, é um aí. pouquinho de cada um a gente faz muita coisa vamos ajudar aquele litoral maravilhoso pessoal de São Sebastião todo mundo é, lá. São Sebastião pessoal, muito, gente boa vamos ajudar então é, como é que é o nome da do, onde você tinha alugava casa lá ele eu, eu alugava Betioga é. Berti, entre Betioga e São Sebastião A coisa foi é, muito feia Camburi, sair é, Barra do Una é isso aí tudo então vamos lá daquela força boa, Certo, Carica mandou bem Beleza, boletão? Beleza, irmão. Olha, eu vou. Vamos, convidamos um cara aqui, eu vou fazer as ordens da Por casa. Por favor. Você ah, convidou. É. Você foi o responsável. Não, eu não. O presuntinho que trabalha comigo. Falou, cara, esse cara é um sucesso na internet. Porque era voz, né? Só fala a voz. É difícil, meu filho. Como é? Neste momento, eu no O cara cast <risos> <risos> E eu estou. Mais certificado do que o ginecologista <laughs> da Ivete Sangalo. <laughs> Bom, é Let's Go. É, é, é um personagem desenvolvido. Boa. E, e eu conheci na internet e comecei a seguir o cara, e realmente viralizo os vídeos dele fazendo. É, análise dos vídeos e você sempre colocando, preenchendo esses, essas memes com, com essa locução, sim. com os textos maravilhosos, uma né, Alex? Técnica primorosa de locução, interpretação que e são. Oh. Ah, garoto. Eu Aí gostaria sim. de agradecer a vocês por esse espaço e a questão do Let's Go foi caindo para Letizico. É Letizico. É Porque a gente é de uma região, Tocantins, Maranhão. Opa, e a Tocantins ideia ser, Maranhão? É, sim, a divisa ali do Tocantins com Maranhão. Ah, você é do norte do Tocantins? Sim. e E a ideia inicial era ser Let's Go. Tá. Mas aí os parentes foram indo, aí disse: é, Letisgo, aí ficou Letisgo. Ficou Letisgo. Então é Letisgo? É Letisgo. Produtivismo. E é de qual cidade, irmão? Eu sou de uma cidade no Tocantins chamada Colmeia. Colmeia? Sim, eu sou nascido. eu tenho que falar as duas, porque se não é. falar as duas, quando chegar lá o pessoal fica bravo, dá a facada na gente. Entendi. Eu sou. Lá o pessoal pessoa facada. É calma. Lá é eu sou facada? nascido numa cidade, um polo de desenvolvimento lá muito grande que fornece muita matéria-prima para o resto do Brasil, uhum. que é tupiratins e criado em colmeia, que é outro polo também de muita matéria-prima. O que, que eles produzem? Chifre. <laughs> é... Eu devo ter usado já algum é, de lá. O chifre, o chifre ele vem, ele vem junto com muita, muitas outras aglomerações de conteúdos. Entendi. Por exemplo, em todo lugar que existe o chifre, existe o fuxico. Existe que vocês o fuxico. Usam, o, o termo fuxico aqui, vocês usam... Vocês... Fofoca. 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 É. O fuxico, fuxico funciona também. Tá fuxica, vida é, dos outros? É, é igual rotatória lá, nós chamamos queijinho. Rotatória. Queijinho. É criatividade, queijinho. De então lá fornece essa matéria-prima mais monstra do mundo, que é o chifre Entendi. e o fuxico. Mas eu acho que o chifre é do no, é no mundo inteiro, né? É global, um, é, um, é, é global já. os fornecedores. Eu acho que houve um investimento no marketing maior na minha região. Entendi. É. <laughs> Tem muito gordo é. lá? Tem bastante, eu vou apanhar por causa <laughs> disso, mas. Você é. é, é. acha que você é filho do seu pai? Eu não sei, rapaz. <laughs> papai, papai é uma pessoa tão gente boa, eu acho que não merecia isso, eu não sei, não. sabe, mas. Quem sabe vai despertar uma centelha nele hoje. É, capaz dele ficar esperto, é. Hein? Mamãe, me perdoe, pela amor de Deus. <laughs> um Carioca. <laughs> tá causando, quero né? Por enquanto, você vocês. tem certeza que você é filho da mãe, Graças né? Graças a Deus. Filho do pai, a gente já tá é, desconfiado. É isso aí. Mas isso aí não vai fazer diferença, porque nós já se lasquemos mesmo, já. porque tivemos que passar, passemos juntos. É Isso, isso aí. é que é importante, é né, bola? É verdade, irmão. O Bola tá bonito. Ele tá... Obrigado, tá apaixonado. Ele tá com uma pegada zona assim de malvinos. Salvador. Eu tô, é. tá igual. Porra. Impressionante. Porque pelo... você assistiu bola pelo YouTube ou, é. ou na televisão, no punk, ele passa uma, uma presença assim mais feia. É. Porque quando eu vi o bola, o bola entrou. Tô de, bonitão. Caralho, Obrigado, Letismo. É, e ele é, feliz, e ele é perfumado. Né? Sim, cheiroso. Tem que tomar demais, banho, né, irmão? Cheiroso. E fedido não dá, né? E eu, eu. Você na televisão dá aquela impressão que você rodou sem óleo um tempo. É, é. <laughs> Rodo, Mas rodou vivo, de pneu murcho. Ao vivo é muito bonito. Então, obrigado, irmão. Quero agradecer vocês pelo espaço. Obrigado. É, a gente fica um pouco nervoso com a grandiosidade de vocês. não de casa, velho. Você criar um trabalho e de repente você tá junto com seus ídolos, tá vendo? E pessoas que você assistiu. Mas, mas você ali. tá aqui porque o seu trabalho é, é legal, pô. É legal, você viraliza na internet, pô. Você quando, é da nova New Generation. Quando o Carioca entrou em contato comigo, ele mesmo falou: pô, eu fiquei muito feliz. Que cara, legal, ficou, cara. É, isso, isso, não sei se é a minha fase, o meu trabalho está começando, tô vindo para essa área agora. É. Ontem eu, através do Nilson, o Zé Lezinho falou comigo, eu quase chorei. O Zé Lezinho é maravilhoso. O falou, pô, eu, eu, o Letismo me faz sorrir, cara. Isso é muito grande. Que legal, cara. Né, cara? cara. Isso é, é maravilhoso. Só uh, surf, surfa. Sim, eu é, é, curto, é, pô, pô vamos eu fico, embora. fico feliz. Pra e você falou que você está começando agora. O que, que você fazia antes, irmão? Então, na, eu, na sempre, tua eu sempre quis ser artista. Sempre, dele moleque. Sempre, sempre tinha aquela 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 Vontade. aquela centelha que eu acho que Deus coloca na gente de você correr atrás disso e, e fazer esse trabalho. E no interior, qual que é o espaço que você tem primeiro? O rádio. Perfeito. O rádio é Perfeito. onde onde você consegue e rádio é ter do acesso, caralho, né, irmão? ter rádio acesso é a caralho, uhum. A primeira rádio que eu fiz, eu trabalhei dois dias. <laughs> Tudo isso foi eu uhum. A gente tinha uma rádio com, é, interiorana, aquela uhum. 87,9, né? A, ó a loucas da rádio, era a menina dos ouvidos da cidade. Ó, oh, ah, bonito, fez, hein? Bonito, <laughs> O cara irmão. fez um trocadilho com a menina dos olhos, aí botou... Menina era, dos ouvidos. Focus FM, a menina dos ouvidos <laughs> da cidade. Que é. do caralho. <laughs> e aí o, o proprietário, diretor executivo, Nelito. Nelito. Nelito né, me viu falando com essa voz maravilhosa, gente. Eu vi um potencial em você. Você tem um grave na voz, né? Um Mas negócio... você foi fazer um teste? O que você fazer na Não, rádio? ele me botou mesmo pra fazer comigo. É, eu amiga. era leiteiro, aí meu pai você era, era leiteiro? Era... Meu pai era leiteiro. Você dava leitada na turma? <risos> ah, <risos> meu pai era leiteiro e a gente saía Puta às 4 horas da manhã para puxar leite. O que que, que, é que o leiteiro faz na nossa região? É. Os fazendeiros produzem o leite, leite. Tem o cara que tem um caminhão ou uma caminhonete, um, uma, uma carretinha, carreta. e vai buscar esse leite. Entendi. E ganha por litro. Então, se, você, se a tua caminhonete consegue transportar mil litros de leite, você tem aquele. Tá. Na época era 10 centavos por litro que você ganhava e tal. E eu era leiteiro. E ele disse: olha, você é um leiteiro, mas você, pô, você é um leiteiro que tá, tem uma voz maravilhosa. Eu sou o Nelinho. É verdade. É Leitis é, é, Go. Lá, na época não era, na época era, era, Devia Cil, ser era, era é, O nome artístico era Sildemar Voice Over. Ó, oh, Sildemar <laughs> Voice Over. Você é chique, Ele hein, irmão? entendeu que eu deveria fazer um programa à tarde. Tarde demais. <laughs> tarde demais. É, tarde demais com Sildemar Voice Over. Tá, aí fizemos, lá, as bem, vinetas, bem, fizemos as vinhetas fizemos as vinhetas aí o cara o locutor fez e agora vai entrar no ar tarde mais comunicando Sildemar voice over the number one hit music station maranhense para <laughs> <laughs> dar uma regionalizada Só, o, o the number one hit music station é dos Estados Unidos que eu vou estudar depois para saber qual é o significado vocês uh -huh. devem saber então e o Maranhense, pra colocar o Maranhense. Entra eu no ar. Entrei no ar, foi uma maravilha. Já um a namorada. Mas locutor, locução normal ou locução você tinha um não, programa é. teu? Não, é. locução lá, não normal. Tinha, lá não tinha muita pauta. Tipo tá, assim, tá. rádio de interior, você pega o cara, o cara do mercadinho, você pega o leiteiro, é, você entendi. você pega o eletricista e bota, pra, porque pra não falar. tem material, não tá. você não tem material humano pra fazer a rádio. Entendeu? É, é imagina. Me botaram lá e falaram, faz aí, cara. E aí os toca CD isso em 2004, não, até, não, tinha ainda sound forge essas coisas. Entrei no o dia, foi um sucesso. Segundo dia entrei no ar, entrou a abertura, e ele tinha uma exigência que você <laughs> tinha que falar. <laughs> você Tô tinha que falar, você tinha que falar o slogan da rádio e ZYC 710. Falou, você pode falar é. qualquer coisa, mas você finaliza com ZYC 710 que gera uma credibilidade. Sim. Bonito. Aí entrou a abertura do programa. Entre senhoras e senhores, estamos entrando lá neste momento com a audiência mais monstra do mundo. Na sua ZYC710, eu sou Sildemar Demar Estaremos juntos até as quatro da tarde com muita emoção e credibilidade no seu rádio. Subiu a trilha. Na sua ZYC710, <laughs> a menina dos ouvidos da cidade. Aí subiu a trilha. É, bonito, hein? e pô, tô arrebentando, cara. Tô arrebentando. Tá foda, né? Bateu na porta. Puta, que putinha. Quando eu abri duas viaturas da Polícia Federal. Polícia Federal? Federal. Naquela na época não existia Anatel. Quem resolvia esse B.O. de rádio Puta, pirata era a Polícia Federal. Tá que <laughs> pariu, meu. E aí eu vi as duas viaturas, o agente se identificou e disse: O senhor é o senhor Demar, Demaro Voz, <risos> <risos> Imagina a Polícia digo, Federal, cara. Eu disse: Sim, senhor. É só eu. Sou eu, sou eu, sou eu mesmo. Ele disse: Olha, nós estamos aqui com uma determinação. Do Ministério das Comunicações para o fechamento dessa emissora. Lacrar a rádio. Porque essa emissora é uma emissora pirata e isso interfere na questão dos rapiões e tal. No teu segundo. E dia. aí a gente vai ter que lacrar a emissora e conduzir alguém, porque é um crime federal, é um crime contra o Ministério das Comunicações, e a gente vai ter que conduzir o senhor. Puta. Ou o responsável. Só tinha você lá? Não, o dono era o um Nelito, que era ah. quem tinha me botado. Eu disse, não, tudo bem, o senhor, o senhor eu não acredito nisso, acho que tá tudo certo, mas tudo bem, eu vou, eu vou ligar pro dono, Nelito para que ele compareça para resolver. Porque eu sou só um locutor aqui, começando Lógico. agora, aí os caras muito educados, não, tudo bem, o senhor faça contato com ele, só que a gente precisa conduzir alguém. Porque pô, a gente vai fazer apreensão que conduzir alguém para responder o crime federal. <laughs> aí eu comecei a pensar. <laughs> que, do que profissão maravilhosa ah, que eu estou aqui, cara. E aí? Liguei pro Nelito. Ele atendeu e só falou a célebre frase: Não fala meu nome, pelo amor de Deus! Nossa. E desligou o telefone. Aí liguei de novo, telefone desligado. Puta que E p... aí a, a cidade pequena, na época, 7 mil habitantes. E é. as duas viaturas da polícia lá. Aí já correu o boato. Não, é, polícia federal, federal, federal. Polícia é Federal. Puta, aquelas né? viaturas pretas, aquelas l 200 Sim, sim. E eu nervoso com os caras lá, e os caras fazendo documento e papel de apreensão e querendo pegar meu, meu documento. Aí eu entrei no ar. Estamos aqui na menina dos olhos, dos ouvidos da cidade. <laughs> com a polícia lá. Polícia lá fazendo a documentação, esperando alguém para responder criminalmente e ser conduzido para a delegacia. Eles <laughs> queria comunicar o nosso diretor executivo, Nelito. Não. <risos> <risos> E queria pedir o comparecimento do nosso, do nosso diretor executivo Nelito aqui na rádio para tratarmos de assunto de cunho financeiro, pessoal e até emocional. Dá uma chegadinha aqui, Nelito, <laughs> na rádio tal. Tá, Dez minutos, cara fazendo documento, nada do Nelito. Eu entro no ar de novo. Aí. Finalizei a frase, né? Você está ouvindo a menina dos ouvidos da cidade, ZYC710. Aí finalizei, entrei, 10 minutos, cara fazendo documento. Uhum. Aí o cara disse: Aí, pô, vou ter que conduzir alguém, cara, vai ser tu, o agente pô, federal. Puta tá que pariu. Aí eu entrei no ar meu. de novo. <laughs> já esqueci. Já esqueci o ZYC. Você... <laughs> Foda-se. Aí eu entrei Você no Você ia ar. tomando as enrabadas e entrava no entrei ar. Entrei no ar. jeito. É. Né, Nelito? sobe <laughs> que... aqui na rádio, velho. Faz comigo, não. Que do Faz comigo, não, velho. Isso aqui é B.O., cara. A polícia tá aqui, meio mundo de problema, velho. Fala um trem desse comigo. Eu comecei ontem, pô. Eu tenho que puxar leite amanhã, meu leite, é. cara, eu vou perder. Faz Você comigo, é leiteira, não, cara. É. Entra no ar. Parece que na rádio, cara. ZYC, 710, a menina dos ouvidos, mas já sem interpretação sim, nenhuma, sim. Já. já era, já era já Sem alma, se, sem alma. Já se cagando toda. Ligou um ouvinte, tinha um telefone fixo, ligou um ouvinte. <laughs> meu filho, eu sei que você. Eu sei que você está aí um momento muito difícil. Eu sei que a federal está aí. O Boate já tinha com ele. Sim, imagina. Cidade do interior, 7 mil habitantes. Aí, eu queria te dizer só uma coisa, do fundo do meu coração. O Nelly tinha uma jog. Sabe o que é joguinha? Sim. Botinha. É disso. O Nelito passou aqui na jog descendo no rumo do Goiânia dos Campos, num virado no girar. É só a fumaça <laughs> da joga. Tinha que fazer... <laughs> Cara, no cacete com a velho. E eu tô te falando isso que se você tiver alguma coisa pra resolver aí, resolva você mesmo, que o Nelito vai hoje, não. <laughs> aí eu entrei no ar de novo, chorando já. Queridos amigos, ouvintes, <laughs> estamos encerrando as atividades <laughs> da ZYC 710, a menina dos ouvidos da cidade. Fido o Nelito caralho. não vale nada. É obrigado, do caralho, bicho. <laughs> eu vou te pegar, Nelito. <laughs> eu vou ser preso, mas eu vou te pegar. Aí finalizei. CYC710. Aí os caras botaram, desmontaram, levaram e botaram eu pra serrar a torre. Não tem a torre? Você foi serrar a torre? Com uma cegueta só, pô. Quatro. É quatro. <laughs> é quatro pé. Quatro sapatas de aço, velho. E os caras. Os caras falaram, ó, eles são inteligentíssimos. Falaram, pô, eu não vou fazer essa mão de obra Aí o policial federal vê, pô, um pai, tá locutor, cara. Eu acho que tu tá no lugar errado. Esse pessoal que não te valoriza, que tem uma voz maravilhosa. Aí nós vamos fazer o seguinte: porque não dava B.O., porque era menor de idade. Uhum. Então eles fizeram aquilo para me dar uma pressão. Ah, você era menor? Era menor de idade. sim. Então Entendi, não, assim, não ia pra dar, é, pra dar uma prensa. Eles estavam me pressionando. Aí foram lá, fizeram um documento, prenderam o um negócio e tal. Aí, aí tu só serra a torre para nós. Gente liberta. Pô, mas aí tô comentando um trabalho infantil. Não, não. Tem que serrar a torre, caralho. Serrei as quatro. Se a Polícia Chama Federal sapata, for na Globo, caramba. tem que serrar a torre da Globo. Sapata. A sapata. Sim. É um parafuso sim, sim. dessa é. grossura. É, a... ficado Cor... no concreto, pô. Só tinha uma cegueta. Aí a primeira serrou, mas, pô, eu saí de lá de noite. Aí a Polícia Federal me conduziu até minha casa pra notificar a minha família que aquele documento, aqueles equipamentos uhum. tinham sido apreendidos para minha mãe assinar. Puta hum, que pariu. Pô, tu pensa o pau que eu peguei do meu pai, cara. Ele ficou bravo? Ele não sabia? Tô com 13 anos, a federal <laughs> tá aqui em casa, isso aqui não vai ser, Não tem condições. Esse foi. <laughs> Começou bem. Comecei com 13 bem. anos. É. Nelito voltou. Ah, Glória, ele voltou? Voltou. É, entendemos a gravidade do assunto. Não era um negócio tão grave, né? Era um negócio. Não, não ia me conduzir. Os caras falaram isso pra me impressionar. Eu perdoei, Nelito. Você perdoou, né? Perdoei, Nelito. Aí, Nelito montou, falou: o um cara, cara nós, é gente boa. Você. Né? você voltou a na joga. Nelito voltou na joga. Voltou na jog. no outro dia. Disse, olha, eu, eu saí porque eu tinha turbeol negócio de pensão. Isso. E tal, e, e tem também a minha. O Nelito eu... é honestão, né? É gente boa. Ah, cara. demais, é, cara. Puro. Porra. Aí, perdemos o equipamento. Perde... Eu perdi a parte da empolgação. Mas, Nelito, você tem uma solução. Você é um grande comunicador. Nós vamos rachar de ganhar dinheiro montou um sistema de mensagens ao vivo. Falou, Olha, nós vamos fazer mensagens ao vivo. Correio elegante. Na época era, era tinha um sistema que você comprava material de produtoras é. com locuções com locutores profissionais, locutoras voltadas para aniversário, 15 tá. anos. Batizada. Então você chegava no evento, montava assim um carro de som. É o carro o correio elegante é, era. É, Só que lá a gente chama isso, é. lá a gente chama mensagens ao vivo assim para tá, o cara tá. falar para a mulher voltar para ele, tá? <laughs> o corno. É. É. Chegamos, aí ele disse: olha, eu vou montar isso, dá dinheiro, isso é a nova tendência. Aí comprou um Corsel 2. Eita, é. aí sim, hein? Duas caixas Tobogan, um mix e aquele microfone <laughs> Lesso. Tem o um Lesso? não? Tem o Lesso, claro, clássico Bonito. Se você vai arrebentar, sua voz é maravilhosa. É, você verdade. tem esse grave na voz, e a gente vai fazer mensagens ao vivo. Só que ele não tinha dinheiro para comprar o pacote de mensagens da galera que vinha CDs com as mensagens já coisa 200 gravada, gravar tá, entendi. Que você chegava como locutor fazia uma cabeça, olha, estamos aqui com a mensagem para Marvel Lusso. E aí você soltava a Marvel mensagem. Marvel essa mensagem para você e tal. É aí, Paola, aí entrava tal, um texto pau. bom, como locutor. Entendi. Bom. Uhum. E fazer o locutor falava. Na fita. Neste é, momento era. estamos homenageando <laughs> <laughs> uma pessoa que nunca foi gente de Cefercoin. <laughs> Uma pessoa que nunca teve rapariga. <laughs> Marvel seus olhos, é a verdade. sua vida é e verdade. você. Aí, aí fazia isso. A locução séria. O locutor bom, locutoras. E o cara coisas. não tinha dinheiro para comprar isso. Né? Não tinha dinheiro para comprar esse material. Tá. Quando era por telefone, você ligava para o cara: olha, mensagem para Marvel Luz. E soltava a gravação. Tá. Tinha um sistema que você introduzia no telefone, o cara ouvia pelo telefone, mas é um locutor profissional, com um bom texto, com uhum. uma voz boa. Nós não tínhamos isso, cara. Ele falou: não, você faz ao vivo. Puta <laughs> que pariu. Você tem um potencial para fazer isso aí ao vivo melhor do que Jorge Ramos. Muito é, é. melhor. Que Jorge Ramos, ah, é que era é Jorge Ramos, é. É. Aí <laughs> tinha um aniversário de uma pessoa, grauça. Graucia aniversário da Graúcia. É aí a família da Graça é. a família da Graucia queria passar a mensagem aí a primeira era legal da mãe é. aí eu ligava grauça estão fazendo um sistema de mensagem ao vivo do seu aniversário a sua mãe está passando ouça a mensagem de grauça aí a Graúcia se emocionava e eu falava grauça você é uma pessoa tão linda você é a pessoa que merece tudo na vida só que o meu texto era só um eu tinha ah, decorado um é. Você só tinha um entendi. Só que aí, em seguida, o primo da Graça ligava: Ó, oh, a Graça tá fazendo aniversário, queria passar a mensagem. Aí eu ligava: eu não... E mandava a mesma mensagem. Graça ligou o fulano. <laughs> eu preciso bem. ganhar do Era 10 reais. Eu claro, preciso ganhar o Eu a mesma coisa. Aí eu ligava: Graça você é uma pessoa coisa <laughs> mais Dezão, dez Aí dezão. ligava o pai da Graça ah, é. Mesma mensagem. Olha, eu queria uma graça. Tá bom, aí eu ligava. Oi, é o rapaz da mensagem. Uhum. <laughs> Porque ele não tinha as vozes gravadas. Era é, só eu. então. só você, caralho. Da quarta pra frente eu já ligava o <laughs> Sou eu. Você já aí era já já mensagem. Não, cê, tá bom, meu filho. Você tá tá já é amigo dela. Quando o um pessoal <laughs> mandar o dinheiro, tu só me avisa que eu falo que passou a mensagem. <risos> <risos> Porque era só, só de um texto. Pô. E, eu, e cada um que ligava era 10 conto. Bom, <laughs> hein? Dá pra o dinheiro. É. E eu, não, eu ganhava 3, que ele tinha 7, que era pra pagar a estrutura. Sim, sim. Você ganhava 3. E às vezes, no final, <laughs> o cara mandava nós ao vivo no mas, carro de som pra matar. Deixa eu entender uma coisa, pra né? dar aquela matada. É, o mas é aniversário. Sim. Se fosse outro evento, era o mesmo texto? Não, aí, por aí exemplo... se fosse casamento, sei lá, ou batizado... Não, eu não tinha muito texto. Eu, meu ah. texto era, você é uma pessoa boa, a gente <laughs> ama você, graças a Deus, você com saúde, uma pessoa tá engordando, você olha em você, você tá acorada, graças a Deus. Agradeço a, cara... a Deus. Aí eu tava você... emocionada. sim Eu falando de você, eu sinto assim até uma drumesa <laughs> no corpo. É. E eu conseguia ganhar esses 10 contos. Que? Do caralho. 10 não, 3. Três. Três. É, 10 pra empresa, né? E ele, uhum. fa ele fazia aquela clássica, é. aquela clássica sacada do empresário. Quer dizer, isso aqui não é uma empresa, isso aqui é uma família. Ah, pô, você é. é meu sócio. Pô. você Isso é, meu é normal, sócio. é. Você que toma conta disso aqui. Se eu perder você, eu tô, tô lascado. Fodido. Fomos, aí fomos pra Graça aí eu cheguei <laughs> com o carro de som, ela já tinha me ouvido sete vezes no telefone, o mesmo texto ele foi, ele foi pra mesma pessoa <laughs> ao Não. vivo, com o carro de som corcelzão <laughs> cheguei lá <risos> mensagem <risos> ao vivo <laughs> para Graça a mas grau... ao vivo era mais caro, não era? é? É. Mas a já 20. tinha falado o mesmo texto sete vezes. Ah. Ela tava enjoada na minha é casa. É lógico, mesmo. Eu chegava com a mesma voz no, no LES. Olha, a, grau... a gente subia. Nós usávamos <laughs> uma trilha romântica. A Graucia <laughs> deve te odiar até hoje. A né? Graça saía numa cara de ódio, de vergonha. Porque aquilo ali, os vizinhos tudo escuta, velho. Cidade pequena. Tudo é uma para vergonha. Para tudo é uma, é, vergonha, cara. É, uma vergonha. é uma vergonha, Nós vamos fazer uma. O nome da menina era Maria Lúcia da Guia, Essa era só ao vivo. <laughs> Teve umas três ligações mais cedo. E era o namorado pedindo perdão, porque ele tinha. tinha ela tava com merda. outro cara. Como é que é, ah. e, e, e ele queria uma mensagem de perdão. Para, aí mandou pro telefone. Ela ouviu. Não, tá bom, vou ver com ele de manhã. <laughs> ah. Quando foi de tarde, ele passou outra pro telefone. Da, da guia. Né? Maria Lúcia Da, guia. <laughs> da é. guia. Aí eu ligava, da guia. <laughs> Se tiver com você perdoar o rapaz, ele tá entrando em contato, uma pessoa que ama você, uma pessoa que. Você assim, dava até meio um conselho. É, não, eu, eu, eu é. tinha que ajudar, porque sim, se o cara sim. voltasse, ele ficava satisfeito com a prestação do serviço. Sim, perfeito. A Dagui não, não manifestou nada. De manhã mandou uma pro telefone, de tarde mandou outra, ofereceu uh -huh. uma música, nada. Quando foi de noite, ele tava mal vivo, cara. Puta. Tá, mal vivo, a da guia não se mobilizou, e eu quero ao vivo, vou pagar os 20 reais pra você ir no carro. Fazia ao vivo pra dar guia. Nossa, Chegamos lá, véio. parou o corcelzão, eu já disse. Meu microfone com fio? mensagem ao mas vivo só para entender ele disse eu não ia fantasiar de nada não na época não é mas a minha cara tá. não é muito boa também para isso é. não ajuda se você analisar ah. eu acho que já deu uma olhada na minha lata é, é boa é eu é acho que já deu uma olhada na minha lata não, não ajudava aí você vai fazer ao vivo e ao vivo era pior porque tinha a, a gente fazia o nosso marketing Puta que pariu. antes da mensagem ah. Então eu chegava e dizia: Mensagem amorosa destinada <laughs> a Maria Lúcia da Guia. Aí entrava uma vinheta. Dum, dum, dum. Se você quiser anunciar mensagens ao Nossa. vivo, entre em contato com a equipe ADBL Number One de mensagens ao vivo <laughs> que era para divulgar para os vizinhos A da <laughs> se trancou no quarto. Puta que pariu. Eu não vou ver isso. De vergonha, os vizinhos e a luz tinha acabado lá no bairro para acabar de lascar. E a energia que gerava no carro era pouco era só bateriazinha de 60 tá. amperes do corcel Aí, pô, cara, como é que vai fazer? A Daguia se trancou no quarto. Aí a mãe dela veio e catou o microfone. Daguia! O menino tão tá esperando, Daguia, para fazer a mensagem ao vivo, Daguia! E tu se trancou dentro do quarto e não sai dentro desse quarto, Dagui? <laughs> e nada. Que e do a... caralho. Constrangedor. E nós Porra. querendo uns 20 conto, pô. Lógico, caralho. Passou mais um pouquinho, a ver a ver de novo. Ô, Dagui! <laughs> no microfone. A Dagui é morta de constrangimento. Vixe, que Aí coisa Eu falei, não, é vamos fazer o seguinte. Ligamos pro cara, o cara falou, não, pode fazer. Se ela tá trancada dentro do quarto, ela vai escutar. Porque nós, interessados em ganhar os 20, pô. Lógico, lógico. Foda-se. Faz. Se a Dagui tá dentro do tá quarto, vai vi vai, então bar. faz. então. No escuro. Ele tinha feito um texto e eu tinha que ler o texto. O bolé de rádio, o, o carioca, você de rádio, vocês uhum. sabem que a gente não tem retorno, você bota a mão. Sim. O pessoal acha que isso é chá, mas não é. A voz bate aqui e, e gera um, um retorno. Claro. Quando você não tem retorno. porque Eu tinha que ficar longe do carro, porque uhum. o microfone era com o fio da microfonia, e dava um delay, um atraso. Sabe aquele atraso? pita. Aí eu tinha que botar a mão pra poder me ouvir. Aí eu pedi pra senhora, a senhora me arruma uma vela? Porque quando ela veio pra gritar da guia, ela já veio com uma vela na mão pra iluminar <laughs> que tava escuro. <risos> Aí... <risos> e eu peguei ah, o Léo tá e o Léo. do caralho, bicho. Não sei se tu já usou leto, já já, deve ter tia, usado o Tu já deu Já, tio. O meu primeiro MK32. Eu lembro <laughs> até o modelo. Ele tem um problema que é dar choque, bola. Dá! É. <laughs> E eu numa chinela havaiana menor do que o meu pé. Só que ele só dá choque se você triscar em alguma coisa. Se você, por exemplo, você tá com o leste na mão, você não sente nada. Você pegou no, no ah, carioca. Ah, no ferro, é. Tchau! 220 como. E a chinela minha era pequena, tinha comido uma ponta da chinela e eu tinha botado um, uma borracha de uma cama de ar embaixo pra não saltar o. o, o, Atira. o, o é, a tira? E eu dando o texto, de vez em quando a ponta do dedo escorregava e triscava no chão. E você tomava. E os 220 comia. Eu pedi a vela uma vela. <laughs> Ela só ia me dá uma vela que eu tinha que ler o texto muito escuro, cara. Isso Sem e, luz, também? E fazer porra. o retorno com a mão, segurar o microfone. E, e a ler vela o texto. segurar como a cara. Então, aí cara. o que é que eu fiz? Peguei o microfone, passei o microfone aqui, botei a vela no meio e o texto na outra mão. Ah, você fez uma puta plataforma, ó. E o retorno, porque o retorno era o principal. <laughs> Tendo o retorno, você fazia qualquer coisa. E eu, lendo o texto aqui. Mensageiro, é Quando a vela pingava, eu tremia. Quando eu tremia, eu triscava no chão. Eu tomava o um choque. <laughs> era, era a vela pingando, o, o choque, choque <laughs> o nervosismo de estar ao vivo. Tá. Ah. Yeah, e aí eu yeah. descuidei. E como João, Da Guia. Ah, a da da guia. guia no quarto, é, guia. E Cagando. não saiu de, morrendo de vergonha. Ah. É, corna, né? Devia não, ser. eu acho que ela tinha outro cara, um cara que tava querendo um perdão, não né? O é, cara querendo um cara que é... perdão, o que, que Mas é? isso é muito foda. Uma vez, eu já não sei se eu contei aqui uma vez. Pô, eu lembro que era. Eu... E eu tô, no... eu tô em casa, Morava com meus pais ainda e tal. E tô deitado dormindo, cara. Dali a pouco, irmão. Bola! Eu... Caralho. Mensagem ao vivo. <laughs> que... <laughs> Muitas. Assim, mas meia-noite, que hora que virou o dia, a que já mandou. Parabéns, felicidades. É horrível, cara. É horrível. Eu, cara, eu deitado, eu falei, mano. Não fizemos. Te juro por Deus. Eu é não muito vou, horrível. Falei, eu não vou sair nem fodendo. É muito ruim. Cara. E não sei o quê. E parabéns. Se hum. você puder sair, eu falar, ah, bicho. Mano, daqui a pouco eu tô no meu quarto, só vejo aquele flash vermelho, sabe, da polícia, piscando a, a lanterna, sei é girandola. Meu pai chamou a polícia, o falecido <risos> Rubão. <risos> Chamou, baixou duas viaturas para expulsar os caras. Hum. A menina deixou uma puta cesta de café da manhã para mim, velho. Puta presente. E você não quis lá receber? Mano. Eu não, nem sabia, que eu não quis, cara. Eu falei eu não Mas vou. Foi ex, Mas foi Mas com uma puta não. Ex-oficial? É o uma, uma admiradora. Até ou admiradora, eu não sei. Ou algum né. maluco te zoando? Não, acho que não, porque não. Pô, puta presente, cara. Sai com coisa, um monte de coisa do Isso É bonito. Mas eu que você falou, cara, eu com uma é, é puta vergonha. É E aí eu. eu Porra! Nessa, nessa posição, microfone aqui, papel. Papel. <laughs> e a dicção, <laughs> que a dicção quem dava era o retorno. Eu, Maria Lúcia, da a importância do relacionamento de vocês com Natanael, Tiago, uma pessoa que ama você, que cometeu um deslize, eu lendo o texto. Uhum. A vela encostou no texto, pô, e pegou fogo. <laughs> <laughs> Num canto do texto. Eu não podia chacoalhar para apagar o fogo. Eu falei, eu vou apressar o texto pra me terminar Sim, o texto antes do antes de chegar. Chegar fogo chegar. É. Pô, começou a queimar o texto, eu me perdi. Aí eu finalizei. Digo, e o fogo desse amor de vocês <risos> dois? <risos> É um fogo <laughs> maravilhoso daqui. É. Aceite, Aceite <laughs> ele de volta daqui, pelo amor de Deus. E a Daguia é puta. A Daguia mudou de lado <laughs> E foi indo, e foi indo o nosso negócio. Criamos a, a anúncios ao vivo. É, você um, e o Jaman? É, a Debiel No. 1. <laughs> não, o dono que você é o é, seu. É mas é aí, ito, como a rádio fechou e tinha o desgaste do isso fechamento virou, da rádio, isso aí virou um sucesso. E tinha o desgaste, ele mudou o nome artístico dele para e... a Debiel No. 1. A iguala do number 1, é, ele iguala do No. Por Porque é. É, é, a rádio foi um desgaste, Polícia Federal e então. tal. Não, foi feia a coisa. Aí chegou uma senhora. Olha, a hora era 20 reais. <laughs> a hora... carro, era 20 reais a hora de propaganda ao vivo. Eu uma ganhava, hora? É, uma hora. Falando, um carro rodando. Pô, só você tocando. nunca tomou tiro, não, irmão? E eu falando. Não, mas uma hora não, já não era mais a mensagem. Era uma hora de. Ah, um tiro. tá, entendi. Supermercado, é. entendi, o entendi. especial pra você do açougue do Baroca. Eu achei que era uma <laughs> hora pra açougue... mesma pessoa. Ó, Vamos ver a louca só agora. O açougue do Baroca informa que chegou. Carne de porco, carne de gado, é linguiça, murchiça. Com <laughs> higiene pra você, com o açougue do baroca. Oh, era aí, isso. Chega uma senhora. Aí, 20 reais a hora. 20 reais a hora eu ganha cinco Ao vivo. Tá boa, cheguei, ele te explorava. Ao hein? Vivo, eu cheguei a fazer 12 horas ao vivo. Caralho, irmão. É, pra fazer o esporte da prefeitura. Jogo de futebol, eu gostava. Fazer o. Pô, mas 12 horas. Que foi? A e a, a voz, coisa. cara. Não sumiu, não? É, não, a voz já não é porra. <laughs> é pau autorar, meu irmão. <laughs> a voz, foda-se. Chegou uma senhora com ele e disse: olha, eu trabalho com a medicina alternativa. Um trabalho medicinal que a gente tá implantando nas cidades do interior, e hum. eu gostaria de fazer 20 <laughs> horas com vocês para divulgar o meu trabalho. Caralho! Pô, ele é endoidou, cara. Pô, é 400 conto, cara. Bujão de gás era 10, porque o carro era no gás. Tu já o viu que lugar e cozinha. Entendi, o a caminhonete do leite também era cozinha. Tem um equipamento, vocês não conhecem, tem um equipamento não. chamado gás é. É. que eles tiram de uma caldeira da usina e adaptam no carro para o carro fazer 130, 140 km com um botijão. Lá todo mundo rodava. E se explodir também? Ah, não. Assim, se mas... Explodir você. A pessoa pega os testículos da gente com uma pasta. <risos> <risos> E é normal isso lá, normal. Existem oficinas especi... especializadas. A, a oficina do Mucura é especializada em limpeza e desinfecção de roda ao gás e para aí, o seu ó. carro fazer 140 até 150 então. E aí você metia o botijão no barrageiro? Bujão no, no barageiro um sistema de, de, de encanação e ah. o carro roda no gás. Isso lá é normal, assim, tá. por uma questão de economia. Perfeito. Eles se viram, pô, 400 contas. Aí comprou três bujões de gás, Foi. fechou com ela o pacote. Das 20 comprou, horas. Das 20 horas, 400 conto, pegou, comprou três bujões de gás, pagou o Mucura que tinha lavado o gás semana <laughs> passada. Tá. Pagou o Mucura. E me ligou, falou: cara, fechou um negócio maravilhoso. Ah. Nosso negócio tá crescendo, graças a Deus. E vamos, vamos fazer <laughs> 20 horas ao vivo. Ela quer fazer 4 é, de manhã, 4 da tarde, e até fechar as 20 horas durante uma semana. Tá. Pra divulgar um trabalho de medicina que ela tá fazendo. Beleza. Fomos pegar o texto. Era uma técnica de pompoarismo. Nossa, velho, é... não, não. <laughs> meu. Nem propaganda. Puta, vocês não e tinham eu... visto antes. Engole a linguiça da melhor forma, <laughs> pois você. Bó. Era propaganda. Aperta a linguiça, cacioca. E faz mordidinha da... sem dente, maravilhosa. <laughs> propaganda, do... aquele negócio faz... É, é, sim, é. é. Pompoarismo. E aí... Pegamos o texto. Tá bola de sinuca, bota <laughs> a namorando o, Eu queria saber o texto. E eu fez, namorando assim, com a não. filha do pastor Rubiene. Pra casamento, a minha que séria. com é a filha, filha do pastor. Filha do pastor, eu locutor, pô, na honestidade. Isso então, ia fazer uma propaganda e pomporismo. Cara, eu, pô, locutor muito bom, vai <laughs> tempo. Aí o pastor já me chamou e falou: Olha, eu vou. Eu, vou, eu tava na, na. A minha função era porteiro da igreja. <laughs> tava sem, quase sendo promovido a diácono. <laughs> Ele disse, olha, você vai ser diácono, você tem uma oratória muito boa, e Rubiene, uma menina muito boa, e eu namorando Rubiene. Chegou o texto. Eu pegava o Puta merda, meu. Imagina o texto de pompoarismo, cara. Eu pegava o microfone e disse, atenção, senhoras que têm acima de 35 anos, <laughs> que já tiveram filhos ou que tiveram algum tipo de sofrimento. Estou falando sei, Presta atenção. Atenção, senhoras acima de 35 anos, a senhora que tem algum problema, algum, alguma dilatação, algum cisto no avaro, menstruação atrasada, nós estamos trazendo uma técnica de pompoarismo para melhorar o relacionamento da senhora. A senhora agradece, o marido da senhora agradece, e é só amor e é só paixão, e a senhora vai ajeitar o negócio da senhora para fazer... Aí, <laughs> ela fez esse gesto. Ela, <laughs> ela fez esse que gesto. Disse, Quando você terminar o texto, você vai. O negócio da senhora vai fazer. Aí eu fazia. Isso. <laughs> isso, e entrava. Isso. Você namorando. Tá não, filha a, do pastor. o pastor falou: ó, tá acabado <laughs> o casamento, você não pisa mais na igreja. Você, Rubiene, não é nem pra encostar em você mais. Você, é Rubiene. você tá mexendo só com gente severa. <laughs> e aí, depois que eu dava Ai, o que texto. maravilhoso. Depois que eu dava o texto, que eu fazia o. Eu... Aí é. entrava uma música da calcinha pra assim. <laughs> Te amo tanto! Faz amor de novo comigo. E dava essa música. Nosso amor é sem um castinho Cara, louco, é isso? É foda, né? Você é sabe que eu trabalhei com oh, isso. Você tem com... que fazer isso até hoje. Eu trabalhei... Por favor, irmão. Eu lembro assim. Vamos de... uma empresa nós dois. Cara, eu tenho uma história parecida sabe. porque eu, eu, eu lembro na minha rua: tinha aquele sistema de som de poste. Sim, rádio ah, tá, difusoras. Tá. De, de, de poste. Futuros, para que falava, falava em todos os postes. Put, eu gravava as chamadas. Sim. Batatão. É, batata é, 7,90 ah, o quilo. É, gostoso demais. Que pô. maravilhoso. É assim, ele... né? A gente gosta, né? O locutor, ele tem uma finalização que é maravilhosa que ele fala Hoje, no Açougue do Boroca, tem promoção de carnes para você, o <laughs> quilos um promoção especial do Açougue do Boroca, esperando por você com ofertas imperdidas. Você só entende o Boroca e o Afertos perdido porque ele quer impostar é. a voz. Impostado, pô. Porque quer ser o Jorge Ramos? É porta de loja. É <laughs> maravilhoso. Porta de porta loja, porta você de fez longe, também. Mas depois disso, aí você, Sim, você continua como, esse... Mas você trampou quanto e tempo? O cara com o pega corcel? uma paixão por isso o cara pega é uma mesmo? paixão, é o carioca sabe você pega uma paixão por o título de locutor é importantíssimo ah não, você é locutora é, do caralho o é. que você faz, Campanha. e aqueles que falam assim, tudo bem, como é que você está você ganha tarde? 300 cruzeiros por meu, mês meu nome é Mauro ele... Ferreira tudo bem rapaz, satisfação é imensa tá? de conhecer, eles falam com muita é. sedução por favor, eu gostaria de tirar o meu CPF aqui, por favor e a aí maravilha. a mulher fala, o senhor é locutora? É claro. você percebeu? Que eu sou... é, é sim. Sabe, é... vai vaidoso é isso Fomos fazer. É você é. percebeu, Deu você pre... perceber? Deu pra perceber? É. Que br... Obrigado, hein? 90. Puta que demais, cara. Rádio falando quase em ondas médias. É. Coisa linda. Fomos da fazer. Tarde. Fomos fazer rodeio. Mas quando Sim. você se trampando com Sim, o aí, Corcel ainda. com. Fomos fazer uma campanha política e não recebemos a campanha política. Pô, que ah. normal. O cara era de uma outra região, de uma outra cidade próxima lá. Deram e e, e o vocês. prefeito com quatro meses de salário atrasado. E nós tínhamos que encher a bola do prefeito. E não tinha como, cara. O povo ia, porque naquela época podia dar comida. <laughs> tinha uma época que você, nos comícios, nas, nas campanhas políticas, ah, você verdade. podia levar um show artístico Isso. e dar alimentação. Isso. E roupa. Então todo mundo tinha uma camisa vereador Arrumadinha. Carlinho Gordo, vereador, 770. Aquelas camisas duravam... Tinha gente que tinha coleção de camisas de política. <laughs> é. boneca <-misa. risos> e camisa. E o prefeito, com quatro meses de salário atrasado do município. Não tava pagando ninguém, uma gestão lascada. E eu locutor. Aí ele disse: você tem que fazer aplaudir. o povo não aplaudia. Aí eu falava assim, palmas para Jesus, aí o povo, aí eu e pro Celino, <risos> <risos> vamos aplaudir <o> Jesus <laughs> Cristo. <do céu. risos> A galera, ê, <"E>, Jesus, <laughs> isso aí é isso aí eu e o Celino, o Celino e tal, e o, o, o todo mundo aplaude Jesus Cristo. Lógico, né? todo mundo faz isso. Não, não, não. É, é. Quem tem fé em Deus, levanta os braços. <laughs> é, é, é. Aí o fotógrafo fazia a foto, achando que estava para divulgar. Sim. Quem tem fé em Deus? de Jesus Cristo! É. E o Celino! <laughs> não, eu tenho que dizer. Quem tem fé em Jesus Cristo? Eu, é. Celino! Não, mas aquele time. De... É o candidato. Aquele time de 5 segundos era o já suficiente é, é. pro cinegrafista fazer a foto oficial. É o que interessava, e pro lógico. O cara do vídeo pegar um time de vídeo e aí já volta. Ela ah, tirou a foto, todo mundo com a mão pra cima, pô. E Celino aí, tá foda, meu. Fomos fazer um. Perdemos, não recebemos do Celino. Fiquei me devendo 16 bujão de gás. Puta que pariu. E eu fui fazer um rodeio. Hoje a gente até tem um projeto do letismo voltado para o humor no rodeio. Ah, é? Ah, que legal, amigos, cara. É, que a gente está com um projeto de, de levar o letismo nas festas, como eu já, já trabalhei nessa área, eu, como humorista do rodeio. Uhum. Uma participação. A gente está com esse projeto. Que legal, agora. porra. Tenho muitos amigos lá no Tocantins, que meu amigo Cid Gomes, que é um grande locutor de rodeio, que me ajudou nessa época. A gente fazendo. O rodeio, é, seja, não sei se vocês já fizeram evento, o, os eventos em cidade interior, eles têm um problema que é a quantidade de energia que não é suficiente para tocar o som, a, Junto o palco, o... O, a iluminação e o rodeio não dá. Então, você tem que levar um gerador. Sim. Entendeu? Para você ter essa energia suficiente. Perfeito. Não tinha. Vamos fazer o rodeio. só Não tem gerador, cara. Vocês vão ter que improvisar aí. Nós vamos desligar. Quando ligar o som do rodeio, vai desligar o do palco. Vai desligar <laughs> todas as iluminações. E a iluminação de vocês vai ser quatro lâmpadas. Aquelas lâmpadas que parecem com essa, mas é barata. Aquelas, tá, tá. Sim. 40 watts. Sim. Luz de festão e mesmo. E não tinha mesa, não tinha como ligar a mesa de corte de iluminação porque não, a energia não suportava. Então tá. falou: oh, faz aí, cara. Se vira. Na e e embora. E eu era locutor comercial. O que, que é o locutor Comercial? O narrador terminou, o narrador. Ah, agora vem, carioca montado no touro, cacete, abriu a porteira e entrou cacete, carioca, tá, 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 terminou. O locutor Comercial entrava Gosta muito disso. Prefeitura Municipal, estamos no grande rodeio de Baixa Fundo, Olho d'Água das Cunhãs, com o prefeito, nosso vereador, e volta o narrador de rodeio. Aí o cara volta. Eu era o marketing da tá, parada. Tá. Toda montaria eu fazia esse marketing. Cada um que caía, você mandava. A gente tinha uma técnica de iluminação da arena, que era para era quando vai fazer a oração, porque no rodeio faz uma oração para agradecer a Antes Deus. De a cerimonial, pedir proteção, descalô, senhora parecida e tal. Ele falou, cara, não tem mesa de luz, bicho. Não vai fazer essa oração às claras. Vai ser muito. Vamos fazer o seguinte. Aí o cara puxou um gato. O cabo da energia passar fora do padrão, entende? É. O som do rodeio não vinha a conta de luz. É. O cabo da energia passar fora do, do padrão, que eles fazem um negócio que olha, o cabo passa fora. Olha então, a gambiarra, aquele que mia. É. Aí ele falou: é. tu vai lá, pro... E as extensão das quatro, só tinha quatro lâmpadas. Duas no meio da arena e duas no público. E você vai. Quando eu entrar para a oração, você tira uma das tomadas pra ficar meia-luz. Ia ficar só duas lâmpadas na areia. Só de devido das quatro, duas. Quando eu tiver no auge da oração, você a puxa a outra. Pra ficar escuro, a gente fica ali três minutos escuro, e vai Rezando. causar no público aquela emoção de estar tá no escuro, falando com Deus. Nessa época não tinha celular ainda. Tinha <laughs> mais lá, não tinha ainda. Eu fui, cara. Um choque da peste que eu peguei. Agarrado. O choque é forte. Agarrei no padrão e agarrei na outra. 220 meu, já deu uma escurecida nas lâmpadas lá dentro. E o oh, meu Deus do céu, estamos começando o nosso grande rodeio rodeio em e em cavalos. As emoções do rodeio. Vamos falar com Deus. Oh. Aí o DJ. Baixou aquela trilha, aquela, aquela trilha do James hum. Bond. É. My life is so <laughs> My life <love> is so. I'm so rich, a beautiful one. Um, um. Que, que é. maravilhoso. É. entrou. A beautiful maravilhoso, um. A beautiful one. Ele dá um, um gemido, né? É. Dá um gemidão. Entrou o James Bond, o Locutor. Atenção equipe técnica e de iluminação meia luz na arena por favor eu e se aqui que a extensão tá duas lâmpadas Senhor Deus muito obrigado muito obrigado à prefeitura municipal o nosso prefeito Celino os caras <laughs> é, palmas pro Celino <laughs> agradecer demais os nossos vereadores quem tem fé em Deus dá um grito é o <laughs> Celino o prefeito <laughs> Atenção, equipe técnica, tá bom pra sem luz na arena, e aí o parranque é auto-extensão. Ele fez a oração e tal, e aí... Vamos continuar o grande rodeio em nome da Prefeitura Municipal, acendem se as luzes da arena. Quem disse que eu achava o buraco... <laughs> no é. escuro. Quem disse que eu achava a régua mesmo? Pra acender a luz. <laughs> e o DJ pegou uma música e tá E atenção, equipe técnica, iluminação urgente na arena. E eu. Você <laughs> tentando. Né? Nada. Eu falei, eu não vou gritar aqui. Aí ele tentou, cara. Ele tentou umas quatro vezes. Atenção! Atenção, <risos> atenção, <risos> atenção, equipe técnica. Atenção, oh. seu demar. Se Voz se ouve. de barriga, velho. Se o Voz se ouve, iluminação na arena pra continuarmos o um grande rodeio e nada. E eu, eu quero que... levando o choque, <laughs> pô. Pegando naqueles fios descascados e o choque comendo. É. Aí, aí ele parou. Aí like, tem um DJ, DJ. Porque tem um DJ que faz o fundo. Sim, ó, sim. A, a mixagem. <laughs> DJ, para um pouquinho a música aí que eu vou falar aqui com o seu Demar Voz seu pra ver o que, que tá acontecendo com a equipe da iluminação. Ô, que... oh, maluco, <laughs> liga a luz aí, porra. <laughs> aí eu, eu não tô enxergando porra. <laughs> tô ruim de buraco. Mano, aí arrumaram, não tinha lanterna, pegaram Ei, a gasolina, cara. pegaram a gasolina que botava fogo, que bota fogo na gasolina. No chão, é. é. No chão, aí pegaram a gasolina e acenderam um, lá a gente chama de Uma puteiro, tocha. é um... um, um... Boa, rasgaram a camisa de um cowboy e botaram dentro acendeiro pra me achar. É assim que se começa, né, Maravilhoso. É assim que se começa, né? E isso você vai, vai pegando experiência, vai né? Com, vai. Porque o, o, você vai. se lascar. Vou pegar experiência pra caralho. Você cara. se lascar e levar chifre traz experiência demais. Ah, levar chifre, chifre, chifre também. É um chifre é um ensinamento. Um serviço que você trabalha e não recebe. É. Eu, eu, você aprende mais do que uma faculdade. É verdade. verdade. Isso, aprende, isso é iludido, né? Você aprende. Como sobre, tem cara que ilude, né? Sobre o ser humano, sobre falsidade. Quando a mulher te traz, você aprende a identificar a falsidade no ser humano, o tanto que ela foi severamente no <laughs> um, é. um chifre é uma faculdade, pô. Que você é verdade. Não, essa de. Você tem é, razão. Essa é. do cara que ilude para Pede o trabalho e não paga, sim, é um clássico. Sim, eu, né? eu já fiz muito. No, é, nos próprios. A nós nos também, né? Vocês uh, <laughs> já fizeram? Puta! Uh. E aí o, o, o locutor... Nós um somos No meu caso, e no, em alguns casos, a gente. Tomar é, uh. A gente é por Você, pô, a pecuária da cidade, aí você é. quer ser o, o oficial. Porque não é só o locutor, você é o locutor oficial. É e, isso então que é você, importante. Você sendo o oficial, você é o melhor. É, é o FUFA que é bom. Pô, mas nessa altura do campeonato você estava arrebentando na cidade, pô. É não, porque. É, não poço, Lá cara, nada arrebenta, né? Fazendo rodeio, fazendo tudo, caralho. Sim, mas é, é, não tava, não. Não, não tava. Não, não arrebentou, não. E aí. É, é... Puta, puta desgosto. Não arrebentou, não. É, porque é, eu falei, cara. Gente... Quantos anos tava fazendo isso já? Ah, eu devia ter, nessa época, quando eu saí de, de, do Tocantins, que eu vim para Goiânia fazer, fazer porta de loja, essas uhum. coisas, eu devia ter uns 17 para 18 anos. Pô, você falou que é, começou com, com é, 13? comecei com locução, acho que com uns 13 anos. Aí, me lasquei demais, cara, me lasquei demais. A gente foi fazer um. um o cara do, do, da prefeitura <laughs> gostou do serviço que foi feito no rodeio. É. Né, daquela. <coughs> Na arena, que botar fogo, a gasolina, que fogo e o coração. se achar a tomada é. também. Ele falou pro pô, vou fazer isso na praia que é a nossa região do Tocantins, ela, ela é cortada por dois rios. Rio Tocantins e Rio Araguaia. Uhum. E tem praias maravilhosas. Você tem que conhecer. Você não conhece ainda, né? Não, tô... conheço, você conhecer, não conheço Tocantins. Tá? Eu também não conheço. Praias lacustres. Lá que conhece tem o... os boios, os do, é... do boi, né? Não, Maranhão. Maranhão, Maranhão. não. O boio garantido. É, não, não. De... não, não. Garantil, é Maranhão. É Isso é Amazonas. É. Parindins, é. é. Desculpa. Esse Tocantins, é é a tá cultura legal, nossa é o Jalapão. A geografia está... O Jalapão é maravilhoso. Tem... Jalapão, é. Tem um deserto lá, tem. Piscinas de águas azul. Porra, eu vi um negócio bonito que tem lá, é o. Capim Dourado, Onde o Whindersson morou, uma época que ele pulava num lago. Azul, cara. Caralho, coisa linda. Tocantins Você não lembra se eu é isso, rico. não? Não, não vi. Porra, é bonito demais, velho. É Como é que muito é o nome rico. desse lugar? Jalapão. Não, que tem essa. É no Jalapão que tem aquele. Porra, o Whindersson. Dunas, não, tem dunas. Porra, a casa do Whindersson. Mas em... eu acho que o Whindersson era no Piauí, se não me engano. Não, não, não. Ele é do Piauí, mas ele morou uma época lá no, no Tocantins caralho, eu falei, mano, era é lindo maravilhoso. tem que conhecer o Jalapão Olha aqui ó, isso é a piscina natural da casa do eu maluco caralho, é foda tem piscinas de águas azuis, tem dois rios ó, maravilhosos, é fudido meu Olha é. a casa do Wenders lá, ó. isso é no quintal da casa mas dele mas ele construiu? Não, isso é natural é o quintal ah, da é casa é dele tem um laguinho? Não, é bonito pra caralho da casa dele é. lá, É isso é no Jalapão é Nossa, no Jalapão? A região de Aurora região ah. das Serras Gerais, aí ó o Rio Tocantins o negócio Rio é negócio É transparente. É, é maravilhoso. maravilhoso né? Vocês têm que é? conhecer o Jalapão. Aí, Caralho. Vocês têm que conhecer o Jalapão. a casa na dele. Cemas Gerais. Esse é o quintal da casa do maluco. Tá caidão, hein? Tá caidão. Tá meio ruim o Whindersson. Era lá... Era, não sei se ele ainda tem casa lá, mas ele tinha casa lá. Eu lembro disso. Eu falei, caralho, que lugar louco. É muito bonito. O uhum. Tocantins é muito bonito. É, um, é, um, é uma divisa ali de... de, de, de um o portão de entrada da Amazônia. Oh. Então tem, tem, oh. tem um bioma, sabe? Muito, muita água, muita riqueza de água, de rio, de praias. Ah, é. Praias de rio maravilhosas. Fomos fazer a praia. O prefeito... É lindo, disse: Eu quero fazer aquela parada do. Os prefeitos é fudido, hein, meu? Eu quero fazer aquela eu parada. Eu quero conhecer o Celino. Pô, é. também, cara. Queria ter trazido ele aqui. Ele queria fazer ó. na praia. Eu quero, conhe... quero fazer aquele negócio que vocês fizeram no rodeio a estrela pegando fogo, pra emocionar o povo. Lá uhum. eu vou botar um gerador. Que é pra ter a luz, pra nós. Sim, Não. sim, lógico. Aí botou um gerador. Aí nós compramos um aparelho, sim. que você deve lembrar, que chama aparelho de MD. MD, MD lógico. Porra, mini disque. muito em rádio compramos o um MD, só que o MD você grava em cima da outra gravação. Isso. Uhum, a, gente da track. Tinha, é, a gente não tinha condições de ter dois, era o MD virgem na época. Sim. E aí gravava-se em cima do, da outra gravação. E aí o, o, ele disse, olha, eu vou gravar uma trilha, esse MD que tá com problema só tá quatro minutos de gravação. <laughs> eu vou gravar uma trilha emocional, pra gente fazer o mesmo lance do rodeio na praia. Tá. Tu fica ligado que com três minutos e pouco, é, tu tem que mudar para o outro MD, que é a outra trilha. Que a trilha é três <laughs> minutos que e não é tem como treino. gravar na sequência nesse aqui. Uh -huh. E fica ligado. Uh -huh. tá? uh -huh. Aí apagou-se as luzes, riscou esquerda aquela estrela na praia e ele... Neste momento, em nome da Prefeitura Municipal, do nosso prefeito Celino, estamos fazendo nessa praia <laughs> esta emoção maravilhosa com todos vocês e a trilha zona, aquela trilha de faroé <silence> <Eu sei. SILENCIO> e o caba subiando e tal e eu me emocionei com a estrela eu, eu tinha eu tinha uma namorada chamada Luciana e ela tinha me botado de chifre e eu tava assim meio sentimental né? <SILENCIO> <SILENCIO> <E> aí, <silence> Tava tá meio a, triste. E a Luciana tava tá, mais o outro namorado dela na praia ah, assistindo. Aí, não, mãe, aí, velho. Aí aquele não. momento. Aí não. Pô, aí não. E você ela tocando e fogo ele, na estrela? E eu, e eu não, e eu de DJ pra não deixar. O, aí eu corri pra ver, cara. O MD. Ah, eu, eu corri tá. pra ver a estrela e deixei o MD. Quando ele tava no auge. E Deus abençoe o nosso prefeito Celinho, Deus abençoe nós e tal. Acabou a trilha e entrou a propaganda do açougue do Boroca. <laughs> açougue do <laughs> Boroca! Informa que tem candidato! <laughs> <laughs> o cara, porra! E o cara na praia, Resumo. <laughs> Puta que pariu! E ele olhou pra mim, Você voltou. Não, e eu no pé da estrela de fogo. Eu, eu nunca vi um trem bonito desse <laughs> tanto! A Luciana é foda, ah! bicho. <laughs> <laughs> E eu chorando. Muita né? situação, velho. É isso que se vive, E comum. o açougue do Boroca comendo solto. É, e a prova entrou a trilha do açougue do Boroca. <laughs> e tinha, e tinha um, um CD de forró chamado DJ Maluco e Banda Forró Dance. Boroca informa que tem fizeram, carne de gado fresca fizeram, todos os dias. Fizeram um puta porra. Acima. E o Boroca ganhou propaganda baroca de graça. na praia com 5 mil pessoas. Imagina, Boroca e, e o Luffy. porra, DJ. Eu me emocionei, porra namorado, faz uma cachorrada dessa comigo, um negócio desse. tu tomou boladinha nas costas? foi um chifre que eu peguei Tem mais um foi então, a gente tinha é. planos, assim, é, pra aí, irmão. pra morar junto, assim, pra casar eu tinha comprado um litificador <laughs> Aqueles três velocidades, não tem? Sei, bonito. Panela de pressão de alumínio batido. ai, ah, mandou bem, meu. Eu tinha comprado. Mandou bem, Letícia. Eu tinha comprado, mandado fazer umas roupas e tal. Aí ela foi <laughs> embora, mas outro cara, o rapaz trabalhava mexendo. Tinha uma empresa lá chamada Taboca. Taboca? Tá <laughs> e... empresa de quê? É, negócio de pinhão, fazer estrada, essas coisas. Ah. Aí levava os operários. E tá. isso gerava um, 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 um desgaste no relacionamento, porque os caras chegavam de fora, de São Paulo, de Minas Gerais. E aí chamava Taboca a empresa. Aí todo, todo bar que você chegava tinha uma pessoa chorando, tocando a música, o cara chorando. <laughs> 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 o é que foi, Fulano? Desse... A minha mulher foi embora, mas o rapaz trabalha na taboca. <laughs> então, essa taboca gerou. Confusão. Gerou muito. Gerou. <laughs> e o tratorista da taboca levou minha namorada. O tratorista? É, o tratorista da taboca, levou. Botou <laughs> ela lá e chifrão. passou lá. E, e antes disso, eu, a vizinha. Aí é onde entra o fuxico. Eu conversando mais a vizinha e eu cheguei da, da temporada, que você saía pra fazer os eventos, cidade vizinha, ah, ficava é. uma semana. E aí onde o cara da Taboca trabalhava de dia Entendi. no trator, de noite Só tava no alojamento. Ele se aproveitava da situação. E aqueles caras vinham com otimismo, mais otimista do que o padre <laughs> que faz os casamentos da Gretchen. <risos> <risos> os caras os cara ótimo no ótimo pra cima da manhã da gente cara Vinha nervoso. uma vez eu vi uma vizinha comentando eu vi uma vizinha comentando sobre a boca aí a, a outra disse assim qual que é o diferencial que ele tem do seu marido ela virou assim disse ele esfrega minha cara numa parede chapiscada <risos> <risos> Quando ele pega no meu cabelo, esfrega a minha cara, ah, uma parede chapiscada, apaixona. é gostoso demais. É. Aí levou, é. o rapaz levou a minha namorada. Ai. E, aí um amigo, um pouco <laughs> dia depois, olha, eu tive notícia da sua namorada, ela tá em Marabá, que é uma cidade do Pará já ah, pra ali, E ela tá vendendo açaí com granola, o rapaz arrumou um serviço lá, ela tá vendendo açaí com granola na rodoviária de Marabá. E eu comecei a chorar esse liquidificador bem que ela tá usando <laughs> para fazer o açaí, é o meu que ela levou, <laughs> que da ainda, puta levou puta um ainda levou que o liquidificador ainda, levou o liquidificador, duas panelas puta. de pressão um globo e um CD que eu tinha deu o primeiro CD, volume 1 um do Chicão dos Tecrados. Chicão dos Tecrados é chique. Aí ainda amigo, levou um abraço, manda um abraço pra ele, meu amigo. Ô, oh, Chicão dos Tecrados, abraço pra você, irmão. Aí levou o CD do Chicão Como é que é o nome da, da, da pessoa em questão? Marluça. Marluça. Marluça, Marluça. Marluça é, é, te é, fez gente, sofrer. Que Lazarento, ainda levou ela as foi coisas. Embora aí mandar a foto, depois postar a foto no status. E, e essas músicas românticas, aí botava aquela ela, deitada mais ele Ele gostava de usar umas camisas. Tem aqueles caras que usam a, a bermuda mais embaixo e a cueca em cima escrito maresia. Sim, sim, tem, tem. Cobra <laughs> d'água. É, tem. <laughs> é. Aqueles magos que, que usam usa um negócio na orelha. Aí ela botava a foto mais dele assim, e ele usando a camisa, e ela botava assim: localiza e bebê. Puta Ai, que é, pariu, Que por lá velho. Foi por isso que garanta, eu saí de lá e vim pra Goiânia. Num ônibus, eu tô falando dos ônibus de turismo. Lá tem muito. <laughs> de Imperatriz para Goiânia. Tá. Imperatriz é do Gabiru. Do Gabiru, Sim, é. E a cidade do, do, do Nilson também. Do, ah, do, do Gabiru e é. de Imperatriz, é. Gabiru trabalha com a gente. E, é, e aí existe a linha de ônibus que fazem Imperatriz e Maranhão. Imperatriz e Goiânia. Ah, tá. Porque a, a migração do, do, do Nordeste é São Paulo. A migração do Maranhão e Pará e, e aquela região é Goiânia ou Mato Grosso. Entendi. Onde os caras vão buscar emprego e tentar a vida. Ou então fugir da desilusão amorosa. Que né? nem você. Que foi o meu caso. Entendi. O chifrão foi, foi... Aí você pega o busão lá e vai pra Goiânia. você Coisa. pega, a passagem era 70 reais, o almoço era 150. Cara. <laughs> Aí você chega... Não, tem aqui, não sei se você já viu, que restaurantes restaurante chama Ponto de Apoio. Sei. Para, tem, tem, Tudo para, tem um monte de ônibus. É. Aí você desce... <laughs> Tu passa o filme, o filme que passa no âmbito é Ai Que Vida. Depois tu a saber o nome do filme. Tem uma mulher que canta a música aqui. Ai Que Vida, Ai Que Vida, você é meu susto, porque eu te amo, porque eu te quero e você é a minha vida. Que inferno, Aí repete esse filme 75 vezes, da hora que você sai, porque são 1200 quilômetros, tá 70 por hora. Puta que pariu, meu E você vem, vem ouvindo Ai Que Vida. Toda vez que tocava a música do Ai Que Vida, eu me emocionava, lembrando. Tava barulhoso. Entendi. E você chorava. <laughs> Aí você chega na churrascaria, é. a, a, a atendente Boa noite, senhor. O senhor vai se alimentar? Diz. Não, vim quais cagar, a, né? quais são as opções? Disse, o senhor come ou o senhor fica com fome? Porque é, só tem mano. nós. Você tem essas <laughs> opções, é. E é R$70,00 o um quilo, ou então você paga 55 reais com direito a dois pedaços de carne. Tá. Aí você. É, é, eu dois vim. pedaços de carne? É, é, o pobre 55. tem cinco. É, pobre tem isso? Tem. O pobre se alimenta muito nesse tipo de restaurante de dois pedaços de carne. Você não, nunca comeu no restaurante? Não, de nunca. De dois pedaços de carne não. Não, você chega. A regra do restaurante é assim: você se serve, tá. mas só tem direito a dois pedaços de carne. Você põe arroz, <laughs> é, feijão, é, põe todas as coisas. Porque a carne é que é caro. Entendi. O arroz você pode comer, macarrão. Sim. Aí, é self, você que se serve é, dois pedaços de carne você tem direito. Mas dois. Mas você pode escolher a carne ou o é seu cara assim. Ah, não, não é, botar. É, é coxa de vier. frango, coxa tá. de frango frita ou panelada ou. Algum... A carne que o cara colocar no teu prato. Entendi. É, entendi né? Não entendi. tem muita regra. A regra não, é mas, mas se você não quiser, você paga mais caro é, pode... e você pode. Mas é 110 reais o quilo. Aí o cara já tá vindo do Maranhão, largando Pofu... a Marluça. Ah. <risos> Levou <risos> um chifre da Marluça. Ah. Dinheiro pouco. É comer o quadro. É, é, eu dou dois pro... pedaços de carne. E tem gente que não reclama, né, bola? Oh, hum. E eu tava investindo no, no, no sentimento. Levei chifre. Eu tinha um Disque Man. Tu lembra do Disque Acho Lógico, era chique, velho. Acho que nós somos contemporâneos. Aquele Disque Man chique. de pilha. Que eu já chorei muito em, na Viaduta também, de Rio pra São Paulo. o E um a -man. janela do ônibus te proporciona o, o ambiente pra você se emocionar. É, você é isso é verdade. Aqueles gados passando. Isso é verdade, Cássio. Aí eu lembrava bonita. da saca A paisagem. Porque <laughs> ela tinha um menino assim, chofando chune. Aí eu ia buscar o leite todo dia, <laughs> na foi <faceta. risos> Pai Giovanni Júnior, aí eu lembrava das vacas. Eu disse: eu ia buscar o leite do bichinho na fazenda do Pelé da Máquina. É. Aí eu vinha me lembrando. E as pilhas eram caro pô. Era. Do e comi uma pilha braba, hein? Eu comia. gastei oito carregos de pilha. de. <risos> <risos> E com a Méguiana foi oito carregos de pilhas, daquela que tem um bonecozinho, aquela que tem um bonecozinho. É, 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 oito sim, carregos de pilhas. E aí é escroto que eu disse que ele ia, ia fazer assim, que não é a pilha. A luzinha é, ia fraca. É, eu, ele vai picotando, vai, tanto, ele é, vai picotando vai, na vai, a picotando música. Outra, e, né? e, e naquela época tinha saído o CD daquela banda Bonde do Forró e Bonde Sertanejo. Aí a mulher cantava assim: <laughs> Deixa o saudade, nada <laughs> mais! E você chorava. Tem e meu vaqueiro, é, meu pião, e irmão... Você sofrendo mais com um cachorro. Eu achava a rapilha, eu assisti Nike Vida. No, <laughs> aí eu passava por inteiro. a vida vez. no... no, no, no eu, eu, a gente fala sobre. Acho que todo humorista tem que fazer esse texto ou usar esse texto, que é falar sobre o pobre. A, a vida do pobre é muito difícil, até é sentimental. Isso é coisa é. de pobre, chorar por causa de mulher. O rico não chora. Não, mas eu, puta, eu não, já chorei, rico, chorei rico, tanto, velho. Mas certeza. eu acho que tá mudando. Já sofri velho. tanto. É que é, que o cara também chora você na tem mais já, acesso, acesso, já, já. É, não, já, já vai, vai pro DM. Assim. Não, é, mas é, você acho tem que acesso porque, da pessoa. porque hoje, hoje com 250 reais, você se vinga. Se vinga, se, isso é verdade. É barato demais isso uma vingança. Isso é verdade, cara. uma vingança barata, hein? É, pô, 250 reais você... Antigamente não. Você se vinga. Antigamente você, você tinha que, que... E a gente que não tinha condições. É. Na roça... Era melhor na, comer dois pedaços de roça, carne, né? Na roça, um, um dia de trabalho custava, na época, na roça mesmo, uhum. que eu nunca, eu nunca tive essa situação de, ah, já passei fome. Não, meu pai sempre bom, foi muito trabalhador. Bom. É, sempre trouxe essa estrutura pra gente de ter o que comer, de ter o que vestir. Mas não tinha muita perspectiva de... Aquele negócio de interior. Entendeu? E a... a, a era a diária de roça, cara. Puxar leite, trabalhar na roça. Quanto é? que era uma diária de roça? Ah, né? na época, a, a diária de um adulto era 10, a minha era 6. Caralho. caralho. Eu era ruim de roça. 6 reais. Você 10 dias na era, roça e, e você ganhava 60 cruzeiro. E você vai pra uma fazenda um ônibus de pessoas é, o rural, o rural né? uhum. e vão pra fazenda, chegam lá, constroem uma, uma casa, um barraco no meio, e ficam ali 40 dias 30 dias trabalhando que porque já pegaram ali um, um, Sim. um, um dinheiro para deixar pra família e, e a realidade era essa hoje mudou um pouco com essas, com um essas pouco. leis trabalhistas, melhorou o cara tem mais condições, os fazendeiros e tal, mas na, é, na época é. era isso e aí quando o cara tava meio mal com a mulher se ia na cidade uma vez por mês Fazer aquela compra e pagar as contas. Uma vez por mês. É. E o resto... E aí, por né? isso que é capital dos corno. É, mas isso é no, no, no... Hoje mudou, mas na época Tocantins e Pará tinha muito isso. É. E você levar 70, 80 trabalhadores, que lá a gente chama de peão, né? Peão. Peão para uma fazenda e, e fazer... E aí surgem essas... É o boia fria, né? É. e o cara tá ali pensando na mulher, pô. E aí, de noite, torta com <laughs> rádio. Aí quando o cara tá largado da mulher... <laughs> aí fala assim: amanhã é o dia de ir na rua. Aí ele, não, eu não vou, não. Não quero ir. Traz é... só meu fumo, o lead Ping e o caderno pra mim enrolar o cigarro. <laughs> Deixa um recado rápido aqui pra Traz você que isso. tá assistindo o Tica na Caticast, hoje recebendo o Letiz... Letisgo. Letisgo. Letisgo, esse humorista Ai, fantástico cara, aí. Barriga, Revelação bicho. da internet, que eu adoro muito. Muito bom. Vamos falar do Digiu, né, Bola? O banco ah. digital mais. Sensacional. sensacional. É isso aí. Prático, fácil, e rápido. Você resolve tudo no dígito por aqui, meu amigo. Exatamente, pelo app. Tudo no seu celular. Você vai na sua loja de aplicativos, baixa o app e começa a usar pede o azulzinho, ó. Aí, o ó. Que você tem de vantagem, é um negócio impressionante, cara Por exemplo, quanto é a, a mensalidade da conta, Bola? Não gasta nada. A anuidade zero. do cartão, Bola? Zero também. Olha quantos benefícios vai bacana botar pra você. A mão no bolso. Num, aí, e tem cartão virtual. Desconto em site, parceiro. Você tem é, cash. Tem um descontinho. Tem, descontão. Né? Descontão é coisa então... boa. Então, tudo que você. Uma, uma boa parte do dinheiro que você usar. Pagando com o seu azulzinho aqui do Dijo, é isso aí. Volta para você, mas para isso você tem que baixar o app, ver lá os sites parceiros, as lojas, para você ter esse cashback, né, Boletar? E tá com o QR Code na tua tela, já aproveita é isso bar, aí. Irmão. Ou então também tem o link na já descrição pô, desse também, vídeo aí no também. YouTube. Então é o seguinte, o Dijo também tem essa, essa, o indicar amigos, bola. Esse é isso é sensacional. Isso é bom demais, boa, bem lembrado, cara. Indicar amigos, olha. Você, aí... Você, vamos lá, bola. Como indica, é? começa a indicar teus amigos, familiares, todo mundo do bairro, tal. Beleza, vamos supor, eu indiquei o Carioca. Certo. O Carioca foi lá, baixou o app, abriu a conta dele e pediu o azulzinho. Aham. Uhum. Primeira compra que o Carioca fizer com o azulzinho, pá, eu ponho 15 reais no bolso. Olha mês. aí, se você indicar, e o amigo que você indicar, ele usar o cartão Digio, você ganha 15 vez. reais. Você ganha 15. Tá então, certo? Então, indicou 10, os 10 usaram, você põe 150 no teu bolso. Imagina. 100 Fazer nada. Olha aí que maravilha. Descansado, só indicando. É isso aí. Então. O Digi é sensacional. Baixa o app, abra logo a sua conta nesse banco moderno digital. Não, você pode maravilhoso pra você. Saca aniversário você. FGTS. Tem antecipação de saque FGTs que é de saque aniversário. É, o Digi é sensacional. Exatamente. Então vai lá, banco digital o um banco moderno, maravilhoso e eficiente. Vai na o nossa. O app é maravilhoso de usar. É fácil. Você vai adorar. Conheça o banco Dige o azulzinho mais legal. Da parada, Dá certo, paró, Boleta? O azulzinho mais legal do é mundo, meu amigo. Valeu, Dígio. Agradecer um abração pra todo o time do Dijo que tá aí assistindo a gente. Dijo é bom demais. E tá com a cara. gente aqui no Ticaracatiquinho. A gente veio de azul, hein? Que beleza. É, né? Vemos todo. Em homenagem ao Dijo. É isso aí. Pronto. Vamos embora hoje recebendo Letisgo, <laughs> esse <risos> mito da internet. Que são, é, cara, eu adorei a narração. Figura, a narração, bicho, boa pra caralho. O vídeo que você postou limpando a piscina. Aquilo é maravilhoso. Meu é patrão fala, você não é. Você é mesmo que você é meu irmão. Você não é um funcionário, você é um sócio da empresa. Sim. Aí ele fatura 55 mil e a gente quer 1.400. Puta amigo, hein? Mas Eu sim. trouxe pra vocês uma iguaria. O que, que é isso, irmão? Uma iguaria do Tocantinense é, é, era, pra, era pra mim trazer uma galinha. Que a gente lá, quando, <laughs> é. quando a é. gente vai visitar uma pessoa alguém? importante, você traz uma galinha Entendi. e dois queijos. Uhum. Mas aí, como para você ficar segurando essa galinha. A galinha não ia dar muito não, certo. queijo eu adoraria. Queijo, queijo, queijo também. E queijo não tem abaixão. um chiqueiro também para pôr, porque a galinha não. você tem que dar para quem tem um chiqueiro, para postar a saia. Aí eu trouxe macaúba. O que é macaúba? Macaúba é um, é um, hum. é um afrodisíaco. Afrodisíaco? É, pra Ai, você vai ser bomba. Sente o cheiro. Sente e aí, bola. bola ó, ó, afrodisíaco abessa, afrodisíaco sente o cheiro da polpa, da fruta e da. Quanto é característica Isso é nosso lá do Tocantins, Maranhão. Tem um cheiro de cacau, quase, sei lá. Ó, oh, agora dá, uma, dá um... Sente dá o gosto, o gosto, é. Isso é conhecido lá como chicrete de jumento, ou chicrete <laughs> de burro. Não gostou, Bola? É bom? Pô, isso aqui, Bola... <laughs> É, pô, é afrodisíaco. Isso Eu é maravilhoso. Vou ficar sem trepar, porque, olha... Não, olha, se você não tiver mais ficando stand-up, <laughs> é só você. Oh, ó. Não experimenta. Pai do céu. Pô, é rançoso pra caralho. É não, pô. Não é, não. Pode, pode, pode devolver pra você? Ah, pode. que ter trazido a galinha, irmão. Galinha. Eu não gostou. Eu não. Não. A galinha acho que é melhor. Pô, isso aqui. Eu não sei definir o gosto. Ai, que bagulho esquisito. <laughs> isso aqui não sei é rançoso pra caralho é porque tu pegou pega outra às vezes é porque essa tua tá com algum problema assim algum... tá, é alguma contaminação é assim mesmo não tá com problema não. alguma contaminação vê essa aqui vê essa aqui eu tô só, falando só vê essa tá vendo essa tua tá rancinha deixa vê <laughs> não pô tá boa pô carioca tá boa essa aqui pô docinha ó não tá boa não O não gostou de macarrão tá. a fome é foda mesmo hein Porra. Pô, isso aqui, cara. Mas acabou. Não você não quer não, eu vou levar. Porque isso aqui é caro. Eu não quero. É caro, pode levar, mano <laughs> Próxima vez traz tá a galinha. Ó, isso aqui, quando você tá com a namorada, o, é. o, o, o romantismo lá, você isso aqui não é, não é todo pé que dá o fruto doce. Essas são doce, mas são escolhidos. Esse deu uma bosta, porque. Não, esse é o melhor que tem. Isso que eu, ó, ó. Aí. Wow. Boa, ó. <laughs> é, ele amarra a boca pra caralho isso aí, velho. Isso aqui é diurético, é, é afrodisíaco. Isso aqui você <laughs> chupa um negócio desse. Pra quem chupa é maravilhoso isso aqui, cara. Nossa, ele tem um. Ele, e o, o ele tem a uma, cica, uma cica forte. Isso aqui é. Tem café? Vó? Tem colagem. Cafezinho? Tem colagem. Traz tem um um nego... litro, ó, Aí o, a, a sacada é o seguinte. Traz um litro de café. Você trabalha na roça. Aí a namorada fala: meu, meu amor, quando você vier atrás de macaúba, aí você senta mais a namorada e ela põe uma na boca, às vezes duas. Aí eu, eu, eu conversando com a namorada. E, entendeu? Então é. falou aqui que é o chiclete coiabano. É, uhum. Hum. Mais novo. Ó. Eu não, não conhecia, ó. não. Hum, hum. Entendeu? Isso aqui gera um romance, você gera Ah, uma... entendi. É um momento de lazer. Isso gera um romance, ó. Você fica com esse negócio na boca. Entendeu? E hum. é a flor de zica. É a flor de zíco, é, né? O jumento só tem a fama de jumento tá de, Macaú. <laughs> de macaúba. Macaúba madurinha. Tem é a chabuca de a boca no meio do mundo. Ainda tem irmão. o bago, bago da amêndoa. Que isso, Marlon? Sim, bago. aqui dentro tem, tem um, um, uma castanha maravilhosa. Deve Cadê ser, a castanha que eu não vi? Que que como quebrar. será que ele abre? Abre com a boca? Não, mas aqui. Comendo a fruta fica a semente boa. Não, tá mas dentro. aqui, você chupou a macaúba, nesse caso aqui fica difícil. Mas como é que se distrai a semente? Quando o, o animal consome ela, ele caga. seja o jumento, seja a vaca, seja. Quando sai, ela, ela seca esse, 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 isso aqui e fica só o caroço. Entendi. Tem suco disso aí ou não? Não, suco não. Como que é que é que que você vai fazer é suco disso? Aí você ela. quebra aquele caroço que o animal soltou, que já que quebra cagou. e tem uma amêndoa dentro, que é uma delícia. Deve macaúba ser é um muito boa. Estou percebendo. É, é Parabéns, tá na coisa viu? de pobre, né? Co de, de... Macaúba. É. Macaúba, chupar. Não conhecia. Nunca ouvi falar. Não conhecia, até quando é. No o... Brasil tem uma diversidade Porra. de frutas e. Quando você conhece uma gata no interior, você chega no ouvido dela, é uma cantada. Já pensou, nós dois juntos um, do lado dois, chupando macaúbas? e delícia, hein? Seria uma delícia. Ah. cantar de pobre. Ó, tô perguntando do Cristiano, seu amigo. Sim, o Cristiano é. <laughs> o Cristiano com a minha não, história. É, não é locutor. Não, a minha história como Cristiano começou não, em 2004. Não, não dá. Ele tá até passando mal. <laughs> não, tem uma cica do caralho. É um sebo. É, é um, um, é um sebo. É, é uma, Ela tá amarrando. O Cristiano é que me arruma as coisas. É o chiclete Você gostou? Parece não, não, não gosto. Não, parece, mas eu Gosto de um pouco? Rançoso pra caralho. Pelo amor de Deus. É, não, paladar teu tem eu tenho que refinar mais pra conhecer o Tocantins. Cara. Eu vou pode conhecer. Ser, eu, pode... eu gosto de piqui. Piqui. Piqui eu gosto. Piqui é mais rançoso que a é macarrão. Mas o piqui no é arrozinho de piqui Quer comer o piqui, bora? Piqui tá, arroz de piqui eu gosto. Arroz de piquizinho é coisa o linda. O piqui é que você não pode comer a semente, tem isso. É, mas a, o arrozinho eles só é, o só o... Só o acarapacinho. Porra, oh, é gostoso um arrozinho gosto. o arrozinho de piqui. Eu gosto. Tem a bacaba, ba, bacaba, bacaba. Não bacaba. Bacaba? Bacaba é um primo do açaí que também é bem regional, do Tocantins e do é, Maranhão. O <laughs> chiclete que os com chiclete pra caralho. Oh, o nosso cara. é urbano mesmo, é um bagulho é, urbano. É, <laughs> somos um são cariocas. Somos um cuzão, somos um cuzão. Não, mas é o que ele falou, é o um negócio regional dele. É Sim, que é e mais o que tem? Eu gosto de piqui, arroz de piqui lá eu tem, amo. Tem, amo acaba, tem o um buriti tem o um murici. Murici é o falar Murici é maravilhoso. Eu conheço murici, o, o, murici. o murici. Não, eu murici. Falar. Murici, murici é uma fruta bem pequenininha, ela, ela, ela é uma fruta cítrica, você põe ela na, na pinga, aquela pinga vira um aperitivo. Assim como se faz com essas outras raízes, é maravilhoso. O Murici faz o doce. Faz... Tocantins e Maranhão também. Acho que Goiás já não tem Murici. Goiás é piqui. Goiás é piqui. Mas o piqui de Tocantins é melhor do que o de Goiás. O Goiás tem a fama, mas o, o, o piqui, piqui é melhor. de Tocantins é mais gostoso. Quer um o cafezinho, Let's Go? Quero. Quer um cafezinho também? Cafezinho pro Let's O... Letizgo. letizgo. Eu falo Let's Go, mas é Letizgo. É Letizgo. É porque o Let's Go é, é, é alemão, é francês. <laughs> let's go é francês, né? <laughs> ele tá falando do Cristiano, seu amigo. Sim, ah, é o verdade. Cristiano, a nossa amizade começou quando ele me trouxe para um grande investimento financeiro, em, acho que foi em 2002 ou 2004, que tinha um negócio da pessoa investir num avestruz. Não sei se tu lembra. Puta! <laughs> Eu lembro disso. Um monte de gente fez isso, irmão. Eu comprei 1.200 ovos Nem de avestruz. <risos> <risos> Lembra disso? Pô, um monte de gente fez isso. Eu comprei 1.200 um ovos de avestruz na planta. Nossa. Teve um cara lá da, da, da minha região que comprou um. Ele comprou as aves e levaram pra lá quando, quando houve a, o fechamento. Levaram. Os avestruz eram cantins. Não sabia o que fazer com os avestruz, não tinha ração, não achava ração pra comprar. Ele soltou um monte de avestruz na estrada e saiu com os foguete atrás. Sumiu aqui. Prejuízo mais monstro do mundo. <laughs> ele soltou os avestruz. Foi ninguém amor. quer carne de avestruz, <laughs> né? Cristiano e avestruz. é boa, viu? É boa, bola. Magra é. e boa. Carne é. magra. A avestruz é uma delícia. Eu lembro que teve esse surto de, eu, a é, eu, fui, de... Eu, fui, eu lembro, eu quando ela já caiu Cox, sabia? Uhum. Ela caiu de uma avestruz, nós fomos gravar. Ou cara tinha uma fazenda, juro por Deus, velho. Ele tinha milhares de avestruz aí. Ele falando do Cristiano, né, nessas histórias que eu conto, porque o. o... O personagem letístico não é muito de piadas, acho que vocês perceberam isso. Ele é mais de história. mais Caos. histórias Caos. Puta, é. mas histórias maravilhosas. Sim. E aí, eu, no, no, na rede social, eu tenho um amigo em Colinas do Maranhão, chamado Cristiano Martinelli, que não é assim, mas em algum momento eu fiz referência a ele. Cristiano, tá. Cristiano, e comecei a usar isso e o Cristiano hoje nas redes sociais virou eu vou ter que eu mencionei ele que é meu amigo que é um cara gente boa que me ajuda e tal lá mas virou um personagem Entendi. Citar o Cristiano, né? por exemplo, nessa do Avestruz, que eu comprei 1.200 ovos de avestruz na planta. Tem uma outra que tinha uma empresa de marketing multinive. Não sei se vocês lembram. O cara investir em marketing multinive é maravilhoso. E você <laughs> faz marketing multinive, e o marketing multinive é um negócio do século. Eu botei 1.700 e até hoje. <laughs> Levaram. Mas, mas, mas e agora você, é Bitcoin, mas ó. Mas você é. comprou a porra do ovo de avestruz e fez o dinheiro. Não, era só você comprava números. Você comprava. Ah, entendi. Você comprava e o cara criava. Você não ia na, buscar o ovo. O cara criava na China, naquela era. E aí fechou, quebrou. <laughs> e eu perdi meu mas, mas Já deve ter. agora, chocado Já deve ter acabado deve, esse ovo. deve. Pelo amor de Deus. E aí eu mencionei, eu menciono o Cristiano nessas histórias que eu me lasco, né? E, e, e aí surgiu esse personagem que as pessoas sempre o, o, Cristiano, o Cristiano tá arrumando alguma coisa para -se, se lascar é. mas agora eu quero saber o seguinte como é que um cara que Ai. saiu do Tocantins é, foi para Goiânia e como é que foi essa coisa de você se tornar é, é, é esse passo da internet que é a sua, sua seus vídeos né de Sim. locução com Ana como é que como é que aconteceu isso aí em Goiânia tem um humorista chamado Delesmano Alves hum. Ele tem um personagem que tem esse timbre de voz. Uhum. chama Seu Getulino, o personagem dele. Só que ele, quando eu cheguei em Goiânia, ele já era um cara bem sucedido. Ele é muito bem sucedido no que ele faz. Eles têm um programa de rádio lá na Rádio Terra FM. Chama Os Piqui de Goiás. Os Piqui de Goiás. Os Piqui de Goiás. Delas, Mano Alves, é, Andrezão e Luciano Saciôra. E os caras dominam o rádio de Goiás. Uhum. Então, assim, eles estão muito bem lá. Eu fazia uma rádio dessas dessas rádios pequenas e o Delas Mano já, já tinha o programa dele. Mas era pirata. Não, essa uhum. já, era, já era. Mas o cara também não estava pagando. <risos> Normal. E <laughs> eu era locutor de cabine. Uhum. Uhum. Rádio, FM, Rádia, Você Rádia. está ouvindo, trans, falando para a cidade, e é cochichando para o interior. Então, contrataram esse humorista, delas manuais, para fazer o personagem que ele tem que tem essa característica de voz. Uhum. Claro que quando você você faz você faz quando você se baseia em alguém, depois você sai um pouco e, e coloca um pouco de... O seu molho. O seu molho na, na, na parada. Mas teve início com o personagem Getulino do Delas Manuals, que é meu amigo, que na época me apoiou, porque a voz era parecida, ele me abraçou, falou, cara, você tem um potencial, esse personagem é muito rico. Pode me copiar de boa. E me arrumou emprego, sabe? E eu tenho que agradecer muito a sim, ele por sim. isso. E ele está lá muito bem resolvido na vida dele, empresário muito bem. Não, não tem essa, essa esse, esse time que eu tenho de sair, de ir para o Nordeste, de querer vir para cá. Ele tá muito bem resolvido, uhum. sabe? Mas o personagem Getulino, o Letisco, se baseou no personagem dele para surgir. A gente trabalhava numa emissora de rádio e o cara não pagou. <laughs> ele, ele tinha a rádio dele e, é. e foi para lá fazer um outro horário que era que dava para fazer de manhã. Tá. E o cara contratou ele um mês e não pagou. Ele falou, cara, eu vou sair. Velho, e eu morava num, num, num cômodo que era do dono da rádio. Eu não tinha salário, eu, tá. tinha, eu fazia o povo Eu deixava você morar lá pra trabalhar em troca do aluguel. Eu entendi. Eu fazia umas outras coisas, tinha uns negócios que eu vendia na rua e tal. Eu trabalhava. E a veia artística estava ali. Uhum. Quando o Mano saiu com o Getulino, que é o personagem que. A, o time, Depois você vai ver, você vai pesquisar, a uhum. voz parece. Tá? Até sigam ele aí, Delesmano. Eu acho que ele mudou agora, que foi a quebra. Delesmano Alves, agora acho que tá só o Delesmano. Muito bom, cara, é um gênio. Meu professor, me, me, deu, me ajudou que muito. Que legal, cara. E me deixou criar um personagem baseado no dele. Isso é muito difícil hoje. Você começa a fazer um negócio é difícil, do cara, o cara. É já, difícil. É. Aí o, ele falou: não dá para ficar, velho, o cara não paga. Então eu vou sair. E como eu não, não tinha salário, eu morava na casa do cara, eu, eu fiquei fazendo. Eu fazia as vinhetas e assumi o lugar dele, porque tinha um locutor para interagir, e eu comecei a fazer. Ah, estamos aqui ouvindo essa música de 6 de Camargo e Luciano! <laughs> e aí o locutor entrava uhum. e isso foi surgindo esses áudios. Tá. Aí um neguinho foi lá, gravou, jogou no WhatsApp. Pô, a voz desse cara, aí começou a rodar. Aí eu fiz um vídeo de do, do, do uma mudança, uma D20 com, com um, <laughs> um colchão, um tanquinho e um fogão com aquele vídeo quebrado. Né? O vidro, aquele Tem o aquele vídeo de baixo. Quando, quando quebrou aquilo ali, meu amigo, o negócio tá feio. E eu, <laughs> Aí eu fiz um áudio em cima desse vídeo. Peça numa hora difícil da vida do cara. Eu vi essa porra, era é é. você? É. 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 Caralho! A hora irmão. sofrida na vida do cara Opa. é isso aí, ó Paulo! Isso aí... Caralho, cara, que demais, irmão. E Isso aí virou um negócio na é, internet. É, absurdo. O, ontem, o cara me mandou um vídeo, o cara furou um, furando um, uns negócios da prefeitura pra fazer estaca, pra fazer negócio, e furou um, um, um fio de internet daqueles oh, que tem 30 que mil fiozinhos dentro. Puta que pariu. Aí a broca entrou e furou aquele esbagaçou o fio pra tudo lá. Né? Aí ele botou o áudio. Pensa numa hora <laughs> sofrida na <vida. risos> <laughs> uma hora difícil na vida do cara, ó, Paulo. Eu tô mandando aí no grupo aí pra vocês verem aí, ó. Putz, é maravilhoso. É. Isso virou de uma maneira que eu não tenho noção até hoje. Não, não é absurdo? Sabe, é um puta de, absurdo. De, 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 pô, o Celso Portioli fez, o um Fulano fez, o Tiririca fez e tal. E eu não tinha noção. Aí o cara do áudio, o cara do áudio. Aí começaram a dublar. Aí o cara ia lá no rádio, na rádio que eu fazia, pegava um negocinho ali, pô, isso é legal, soltava. Alguém ia lá, dublava, jogava no TikTok. Uhum. Né? E o trem foi crescendo. E eu fui virando o cara do áudio, que ninguém sabia quem era, porque eu não tinha noção de Instagram. Já tava muito magoado com toda esse, esse, essa vida de rádio, essa vida difícil de ter que trabalhar, troco. Você tem razão, porque é difícil. De, de, de fazer mesmo, né? porta de loja, 70 reais a diária. Você, você falar das 10 a, das 8 às 7. Tá que parei, meu. 70 reais. <laughs> Puta cara. que pariu. Uma coisa você vem aqui fazer um programa de rádio de uma hora, duas horas. Você, você, você falar. Falar e ter conteúdo e repertório para vender é das difícil. sete às, é muito difícil. Então, eu o me falava pra gente quando ele fazia o TV Map. E, e, ele é, falava, meu, é foda. Cara. É, eu, já tinha. eu já tava meio que desiludido. Favor, eu tava desiludido. Não um correr atrás de, Mas você queria largar a mão de tudo, essa porra? Ah, eu tava, eu tava meio... É mesmo, é, irmão. Tava meio desiludido, sabe? Com a própria locução, com os preços que se, se praticam hoje, que o mercado pratica. Hoje você... Não tô criticando quem faz. Não, gente, lógico, lógico. Mas hoje você consegue comprar um off profissional por 10 reais, 8 reais. Existem sites que vendem vozes profissionais boas que você pode anunciar o seu produto. Mas isso é livre mercado, né? Livre mercado tem dessas maldades, né? Mas é judia, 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 eles têm cara. toda a razão. E eu tava nessa, eu tava, ah, não vou mexer, não vou criar não Instagram, o tá, meu Instagram tem um ano um ano, um ano, um ano e pouco. E aí virou o cara dos áudios. Ele virou, e, né? É, várias Rapaz, você é é, quer uma, uma, uma outra que viralizou agora é da coroa. O cara com a coroa dessa, aposentado, uma botinha de leilão. <laughs> aí você vai... No, no, no banco pega 16 mil para ajeitar a vida, só para ir comprar o remédio controlado dela e a peça tá assim. <laughs> E aí virou esse cara. Mas isso é muito bom, cara. Virou esse isso cara. É, genial, no, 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 é, eu comecei a fazer, é, por exemplo, essa coisa que a gente tem que fazer, que é o pobre com o rico, você comparar a vida. Né? Por exemplo, a expressão da mulher do rico quando ela é traída é totalmente diferente. Não tem aquele choro. É uma lágrima ou duas no máximo. Digamos que o carioca deslizou, a mulher deixou. Tá. Aí liga para amiga e diz: oh, Ô meu minha amigo, minhas coisas estão tão difíceis, carioca. Cometeu duas um lágrimas. Deslizo, uma lágrimazinha uhum. no velório, só uma lágrimazinha no canto doi. Meu a mulher é do povo, quando o cara bota um chifre, Antes dele chegar do serviço, ela pega o celular e manda o ar. Eu vou te dar uma facada tão grande, Reginaldo. Sim. Eu trabalhando aqui a vida, estou aqui desse jeito, tu sente essa vergonha de vergonha daquela. Liga para os é parentes. Isso mesmo. Liga, liga para a mãe, Bem que a senhora me avisou, mãe, que Reginaldo não valia nada. O Reginaldo. O rico. Quando morre, o velório é bonito, né? Os amigos, óculos de escuro. Terno. Meu terno. O pobre, meu irmão. O desespero de uma viúva do pobre é um negócio inacreditável. Ela já chega em cima do caixão, um pano, a banana as moscas. Ah, o, o pano. pano. Tirar as moscas. <laughs> o Quando... Quando... já tá podre. E além do choro, tem um o gemido. Ela faz assim. Que abanina muito. Ha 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 ha! tudo que roubava trazia pra nós gente oh, ah! E A, ah! Ah, Deus a Deus pessoa Deus. passa sete anos preso quando sai da cadeia morre injustiça é demais meu Deus ah! oh, cal... Eu e o e <laughs> ele vai mijar mesmo. Ele vai. O Ball tem problema com. O, quando ele ri demais, ele tem é, incontinência urinária. Ele tem. É. E, mas isso é bom? Mano? Você atingiu, é como se fosse o um aplauso em cena aberta. É o áudio. Oh, é legal, Aí a gente dizer que a macaúba não serve, rapaz, macaúba é bom demais. É macaúba. diurético. É tu diurético. Tu é doido, macaúba é um negócio tu é doido, é o que que é macaúba. Mas isso é ruim fazer. pra caralho. Você não tomou não, o café, rapaz? Não vou um tá Deve frio lugar. essa porra aí, deve ter igual a macaúba agora. Esse, é, esse é aqueles <laughs> cafés que saem na maquininha de. É, dia. esse aí é. é café. Você não, vai, você toma porim? Porim? É amargo só né? Não, é que vocês gostam... É que a galera... A galera gosta de café do coador, né? É, diz que no coador Você... é mais forte. Né? É, essa aí, essa aí é... Mas o café... É o café expresso, né? Aí, bom, É mais fácil mandar o café e o açúcar. Não é mais fácil a pessoa mexer e já mandar Não, porque é a gosto, né? Isso é adoçante. Você vai botar agu... açúcar e adoçante, caralho? Mas não é os dois? Não. Não põe os dois. Põe só... Caralho, o cara vai ter diabetes. Você botou 50... Vai me... me... comer um quilo de bala que eu não almocei hoje... Aí, e agora? Agora tá filé. O vereador de colmeia. É. <laughs> Na Assembleia foi uma reunião em Brasília e tinha sido apostado como vereador. Aí a mulher foi servir o café e O senhor usa açúcar ou adoçante? Ele não sabia o que era adoçante. <laughs> Pode ser adoçante. O senhor é diabético? Ele Não, vereador de colmeia. <risos> <risos> 1.700 votos. <laughs> fui eleito graças a Deus quatro anos. Serei, serei autoridade constituída do município de Colmeia. Chutem diabetes. Graças... diabetes, não sou diabetes, não sou eu vereador. Não, eu vereador mesmo. Eu sou é diabético, <laughs> ele não vereador mesmo. Eu sou verei, fui eleito com a, a votação do povo. <laughs> uh, mas eu queria saber, foi no grupo de WhatsApp. Eu então falei, foi... eu falei do Delas Manoalves, hum. que é ao meu que me, me, me deu a, o, o despertar, porque quando você, você faz, o, é, te desperta, aquilo te desperta, e você vai criando. Eu tenho um grande amigo no Tocantins, Tocantins hoje tem os grandes humoristas que estão fazendo sucesso. Por exemplo, Evonei Fernandes está fazendo um sucesso gigante lá no Tocantins, no Brasil todo, que ele tem um personagem chamado Seu Osmar. Tem aquele menino da Globo, que também é de Palmas. Paulo Paulo Vieira. Paulo Vieira. Tem uma menina de lá que faz muito sucesso, que é da região do, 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 das cachoeiras que a gente estava falando. É e eu tenho um gente, grande amigo gente lá. gente tá muito acostumado com a turma de tudo do Ceará, de Sim, Fortaleza, mas Tocantins... Né? É, eu tenho um grande amigo chamado Garrafeiro, que me dá bons textos. E essas histórias de, de, de casamento, de chifre, o cara é muito bom. E, e também tá fazendo um trabalho lá maravilhoso. Tá com... Crescendo muito o trabalho dele. Também nessa linha, o um cara, eu tenho também que agradecer a ele pelos textos, pela amizade dele, me ensinou muita coisa. Né? Então eu tenho essa gratidão por ele. O rico, bola. Hum. A, a viúva no velório do rico. Fui mijar, Pelo amor Chorando. Deus. O, um amigo do cara chegou. Começou a chorar mais que a viúva. Em cima do cachorro. <laughs> Perdemos Raimundo. Aí bateu no peito. Eu tenho muito orgulho na minha vida. Antes de cair do 29º andar do prédio, <laughs> onde levou ele à situação de óbito, as últimas palavras que ele disse foi pra mim. É, viu? Um vi um... E o que foi que ele disse? <laughs> ele disse... Ele olhou nos meus olhos com aquele olhar de piedade e disse... Manoelista, é tu puxar essa tábua bem <laughs> <e> eu caio. <laughs> no velório... <Muito> <laughs> no velório... Ai, caralho. <laughs> o caixão era fornecido pela prefeitura. Tá. Hoje melhorou, mas os caixões que a, a prefeitura era, fornecia... tábua ruim. Não era muito bom. E o cara morreu com a perna dobrada, e ficou um tempo lá para buscar o cara, e aquela endureceu. perna dele não se alinhava pra, pra posicionamento <laughs> no caixão. E o cara da funerária, meio novato, falou, pô, como é que eu vou ajeitar esse cara? Ele botava a perna do cara, a perna voltava. Ele disse, pô, como é que eu faço, cara? E botava, ficava um segurando, quando... botava <laughs> de novo. Ele pegou um arame desse recosido, tem esses arame ah. do Furou dois buracos, uma furadeira assim, embaixo, no caixão, Passou o arame, furou a calça do cara e passou no joelho. Pra, pra segurar. Pra firmar. Aí falou pro cara: firma que eu vou. Vou. Aí firmou, o cara firmando com a mão, firmou e o joelho. Tor torceu cara, o cabo. E ele torceu o arame recosido. Arame queimado? Né? É, aquele aramezinho de barato. Ele torceu, bateu, deu acabamento, botou as flores. Moço, o caixãozinho fez caixãozinho em caixa de uva. Nossa, <laughs> velho. Uma hora da manhã. Esse arame rebentou. Esse defunto deu uma bicicleta dentro desse caixão. Bora. Caralho! Tá vivo. Uma bicicleta. Aí, A perninha voltou. Desce num velório vazio. Vazio, vazio, vazio. Tinha um buraco que o pessoal tinha tirado um barro pra fazer um usador. O rapaz caiu dentro. Tinha um outro que usava amuleto. <laughs> e tinha um rio perto e os, os mais medrosos corri e atravessava o rio, uhum. porque esse negócio de, de alma fala que a alma não atravessa a água, água essas é. que não vai. E aí atravessava o rio aí quando atravessou o rio o outro. Falou, pô, cara, que cena louca, né, velho? Eu tô pensando, é o rapaz da muleta. Pô, o rapaz da muleta foi fora como é que ele correu, cara? E o rapaz da muleta fumando um cigarro, faz é a hora que eu tô aqui. Sentado. Foi o primeiro que chegou. Foi o primeiro que chegou. Então. Então tem essa diferença. <laughs> tem essa diferença do rico pro pobre é, o é, pobre mas... se expressa mais é, é não você a tem, emoção do pobre é expansiva você tem razão é expansivo, é é expansivo, aparente, expansivo, né tem razão, é. É, o aniversário do pobre quando tem aqueles negócio, negócio de ver é. o sexo do filho né é, chave, o pobre ele ele se expressa mais ele fica numa felicidade é. Quando, é. a mulher quando leva chifre o cara quando leva chifre o pobre ele se acaba o rico não você voltou de eu vi um vídeo cara juro Aí chega o cara com a mulher dele, é uma puta, o cara com um puta relógio, né? Com uma puta cachona gigante, sabe? Aí o cara vai lá e puxa assim, as paredes da caixa caem. É um puta de um Bentley de presente hum, pra mulher, é, sabe? É, o rico era. E sobe os balão E a mulher assim, ó. É. Eu falei, eu já tinha pegado a piroca do cara no vídeo ali. <laughs> Se eu me abro uma caixa, é um Bentley é. de presente. Já bora. tinha feito a, a limpeza tinha, por tinha. dentro. Né? Já, já, <laughs> já, meu amigo. Como é que é, é, Já! É, Bopoarismo. Puxa pra cima e vai. A, a, a caixa aquela. Assim. Eu falei, puta que pariu, que alegria de bosta, velho. É, a manhã do povo ganha uma oh, batedeira de bolo, uma felicidade. <laughs> aquela batedeira assim, três velocidades, não tem? Tem. O <laughs> um cara traz. Se ganhar assim, essa, porra. O um cara traz uma notinha eleto Mateus, batedeira de bolo. É isso. <laughs> Eu sou tão feliz com você, ah, ah, ah. Olha, a gente é tão feliz, a gente tem tanta fatura dentro de casa, não falta nada, eu tenho um batedeira de bolo, um ventilador indeciso, <laughs> tenho tudo, graças a Deus. Pô, e se ganhar um <laughs> air fryer então? Acho que os cara... Puta aí, meu amigo. Existia uma lenda carioca, nos, é. anos, nos anos 99, eu não sei é. se chegou até vocês aqui. É. Que em 2000 ia ver o fim do mundo. Chegou, sim, claro, Bug, bug do, do milênio. Bug do milênio. Era, existia essa lenda. É. E que não, não. Na virada do não, ano, não, é. 2000 não intera. A, a gente lá falava isso. É isso, né? não, isso falava, mesmo. 2000 não inteira. É isso mesmo. E o cara trabalhando no Pará, num garimpo. Lá também tem muito isso: garimpo, é. garimpo, deixa a mulher. Às vezes, às vezes ganha ouro, às vezes não. Aí voltou. Por azar deles ou sorte, ele veio para passar o final de ano com a mulher. E meio antenado naquela questão, vai ter, não vai ter, vai acabar, não vai acabar e então. tal. Uhum. Tinha um, uma mineradora que estava fazendo uma, uma pesquisa lá e tinha um helicóptero que passou, por, por, por ironia, passou próximo da casa deles no, no dia 31 de dezembro de 1999, mais ou menos umas quatro da tarde, cinco da tarde. E estava... Lá a gente chama preparo de chuva, que é quando a chuva... Está chegando. Ah, mano, é nuvem Está chegando, é. Aí amanhã começou a chorar, é divino, nós vamos morrer hoje. O mundo vai se acabar mesmo. As profecias, as pessoas antigas têm conhecimento. Nós vamos morrer hoje. Uhum. Mamãe falou que a gente não deve morrer tendo segredos com o concho. Uhum. Eu vou me dizer: eu, eu vou dizer o que que eu já fiz de errado. E você diz o que fez de errado para a gente não morrer devendo. Sim, verdade. A gente tá bom, minha filha. Oh, as coisas são tão difíceis, nós morrer. Quando sua mãe tava aqui, eu botei veneno na água dela, no filtro. <laughs> botei duas xícaras de besocriol, sal mineral pra dar apagado. E botei um chucar de uma cobra cascavel que disse que mata na hora. Mas graças a Deus não deu certo. Ela fez, foi estar de que ela tava, ficou boazinha, graças a Deus. oh minha filha, me perdoa ela chorando de você tá perdoado eu vou confessar agora eu já traí você puta vida aí começou chorando não faz já, ah, mas foi pouco foi com um rapaz que trabalha no latinho o menino <laughs> da taboca um motorista <laughs> da tripa, um <laughs> sobrinho do Dorival Leiteiro <laughs> e o um menino que trabalha no açougue do Barão duas vezes <laughs> caralho a é beira, hein pô foi tanto de vez, não foi não, não foi tanto assim meu pior é para você calcular eu peguei um caroço de gengelinho, sabe o que é genilim? Sim, é sim. sim, sim. Alpistezinho, em cima do pão. Tem os uhum, pãozinhos uhum. que vem com alpiste em cima é o quê? Aí diz: toda vez que eu traía você, eu botava um caroço de gigilinho dentro daquela lata que está ao lado do bujão de gás. Pode ir lá que você vai saber quantos homens eu tive. Ele pegou a lata, foi medir, deu sete litros e meio de gigilim. <laughs> Puta que pariu. A dia de, deu pra caralho. <laughs> Cacete, meu. Quando ele foi medir, sete litros e meio de, de gigilim. De garimpeiro é, é, é... Gaia, Tom? gaia. gaia. garimpeiro é um negócio também... Ah, fica no meio também, do mato, quantos, quanto tempo É um garimpar, negócio também que né? muda a vida do cara. É. Hoje, hoje melhorou, hoje eles levam as mulheres... Né, pra cozinhar, não podia, às vezes o cara é verdade, que é casado é. na Serra Pelada não se permitia, mulheres. Não. Ah, é? Não. Então... Ah, lembra que, acho que até a Rita Cadillac Sim, que vezes ela iam fazer show lá, ganhava pepita de ouro. E os caras jogando cara ouro. Joga ouro nela, e ela brava, ela Aí é, voltou grabam, falar a falar com o empresário, ah, os homens aqui é chato demais ficar jogando umas pedras vendo a gente, larga de ser bestia, isso é ouro, e aí ela voltou, não, ela conga falou. lá, falou. <laughs> Diz que a Rita Cadillac foi na rádio. Ela foi que os caras pagavam com as pepitas de ouro. De ouro. Assim. Era em ouro. Você negociava programa. É. Quando você ia na casa de lazer, facilidade. Qualquer coisa boa. Era, era em grama de ouro. Duas, três gramas. Tudo se negociava. E ali lado. é onde é vinham os, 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 os homicídios. As né? Tudo. Na lá dava tudo. Tinha é. um negócio chamado fogagem. Que, que esquentava. <laughs> despelava a pele. Ah, fogagem. É. que despelava tudo, que a pessoa ficava. Só o verniz, aquele verinho. <laughs> Garimpo é foda, né, velho? Os caras no garimpo... É, e não é um é negócio de trabalhar uma semana e volta. Você tem que ficar um mês é. inteiro, E velho. outra, uma perspectiva de fodendo. você de sorte. Sorte. É igual é. A jogar na loteria. Você achar, pode se achar, ou não. beleza, se não ou Você achar pode nada, ficar lá seis meses com a achar. máquina ali gastando óleo diesel, gastando mão de obra, comida não e, tudo, e Não acha bosta nenhuma, nada. é verdade. Porque não tem. Um, até tem uma tecnologia, mas a maioria deles não. No... E o cara estava no garimpo e conheceu uma menina que ele só podia ver na porta da escola. Porque ela era muito bonita e o pai dela muito chato. Pegava no pé ali, ficava Pegava olhando. Pegava no pé, menina. Moça. Aquela pequena, lá a gente usava o termo moça. Moça. Era moça de família. Quando, sim, sim. Quando nunca tinha botado um sal na cutia, dado uma mastigada <laughs> na pedra do anel. Sabe? Aí, assim, um, escovar a sim. região de dentro, né? É, sim. <laughs> uma, uma higienizada. Não é, vê é, aquela escovada é, A gente chama de escovar o fato de outro ser humano. Isso. Isso. Né? E o cara querendo, pô, a mina muito bonita, que é adolescência, muito fogosa, e abraçava ele tá? e tal. como é que a gente vai fazer? Ele disse, olha, a gente mora na chácara, o meu pai dorme às oito. Só tem um cachorrinho pequeno, perigoso, que cachorro de pau <laughs> perigoso. Quando for nove da noite, você vai pra minha casa, eu vou arrumar um jeito de levar o cachorro, ficar brincando com o cachorro pra ele não latir, e você vai entrar, tem um paiol de milho, os paiol de milho são... são... Altos do chão, uhum. porque eles fazem um metro de altura. Os ratos não comeram. Não, e embaixo já é onde cria os porcos. Ah, então você entendi. tem aquela facilidade já abrir o paiol e o milho já cai, o porco já se vira. Sim. E tem essa facilidade. Então entendi. tem o chiqueiro de porcos, o paiol alto, um metro de altura, com que onde se guarda o milho, o arroz, o feijão, tudo. Ela falou: você vai passar embaixo do paiol, no chiqueiro dos porcos. Eu vou abrir uma tábua, casa de tábua no Pará, vou abrir uma tábua do, do, do meu quarto e você passa. E a gente faz amor. Meu pai dormiu, acabou. Qualquer movimento, eu te escondo lá, tá tranquilo. E ele foi, cara, e foi maravilhoso viver o momento. Foi invernizado, né? Ah, maravilhoso. Ele aprendeu isso. Gostoso. Cara. Passou a gostar disso. E aí ele já aprendeu o horário. Ele ia na escola na hora do recreio, combinava com ela, estudava de manhã, ó, oh, à noite, tal, você vai. Passava embaixo do pai, oh, tudo certo. O amor mais lindo do mundo. <laughs> Uma prima dela descobriu. Puta merda. Aí falou: Olha, você tá fazendo isso aí com esse cara, eu vou contar pro meu tio. E ele vai, vai foder com a sua vida. Você... arrume um namorado para mim também. <laughs> Se não, vai dar B.O. Uhum. Aí ele arrumou o trouxa, colega dele. Pra ficar caprico. Aí junto, no mesmo movimento. Tá. Passar embaixo, embaixo do, do, do paiol escuro. E combinaram, ó, nós vamos sair daqui às 8h40. Quando era 5h30, o cara já tava lá. E aí, cara? uma pesadinha, hein? Puta vida, meu. Quem ansioso. nunca, né, bola? Quem nunca? Isso é verdade. Foi é. chamado pro um rolê e pra não chega um bem. Já fica com a mão assim, oh, ó. Cara, cara, uma vontade, cara. Oh, uma vontade. Oh, se ele cuspisse no chão, matava a grama. <risos> <risos> Sabe aquela. <laughs> o cara. Matava a grama, irmão. Cara chega, as pestanas dele chega estavam se tremendo assim. <laughs> Puta que. 8h45, eles desceram, chegou lá, o outro já conhecia os esteios, assim, aqueles esteios de paiol e tal. E o outro chegou e entrou de quatro pés ali, entrou e ele, e ele ficou. Procurando o caminho de entrar no, no paió. E tinha uma pata choca no pé de do, do, um dos esteios do hum. paió, cara. E o pato, o ele, ele, beliscão de pata é doído. Né? É. <laughs> tem, tem, aquele, tem aquele ditado, eu estou mais firme que biliscão de ganso. É dói, <laughs> ele, porra. A pata, ele botou a mão, cara, e a pata beliscou a pra mão dele. E fez um barulho, porque a, a pata faz assim... Quando, quando ela faz o barulho. Só que a cobra Cascavel também faz esse barulho, do que chucaio. é o barulho do Chucai. É. Aí ele começou a chorar. Reginaldo <laughs> a, a Cobra me ofendeu, Reginaldo. <laughs> a Cobra me mordeu, tu trouxe aqui só pra me ser bordido de Cobra, porque você é gosta de mulher sendo <laughs> sem vergonha, hein? E a é Cascavel, e eu vou morrer, e eu tô morrendo. E o velho acordou, cara. Ele Pô, saiu com a tá espingarda, dando tiro pra todos lados. E o Reginaldo correu e ele já parou e levantou as mãos e falou pro velho, não me mate que eu já tô mordido de cobra. Já vou pro saco. vou, vou é. morrer hoje. História de garimpeiro. O garimpeiro tem o amor em pessoa. É, o garimpeiro é... E o Brasil, Puta né? que tem garimpo pra dar tem. de pau, né? De, e pessoas que ficaram milionárias e outras que perderam milhões. Na Serra Pelada teve um cara que, que fretou um avião para vir a São Paulo porque queria conhecer São Paulo. Ele perdeu o voo Chegou no aeroporto e falou: Se eu perder o voo, quanto é que é um avião pra ir a, a tripulação é. e eu ir voltar? A turma fala que ela bem... o negócio é, achava o que, é, é, que, que você falou. Tinha gente que achava muito. É, muito, muito, ouro, muito ouro. dinheiro em garimpo. E tem muitos caras que tinham cabeça, porque isso, até na arte tem isso. É. Você vê artistas que ganham muita grana e que de repente o cara já não tá mais. Né? No Fim, jogador de futebol. É, que o cara, às vezes, o cara. O entra uma grana, legal. Dinheiro, é um caminhão de dinheiro. Mas o cara não, Você tem não toda consegue administrar. Razão. Então tem, tem caras lá que são fazendeiros hoje, que pegou um quilo de ouro, dois, e hoje são fazendeiros, comprou fazenda, comprou. comprou. Teve um é, cara, o cara é empreendedor, né? Teve um caso de um cara que comprou o hotel que ele ia dormir. Chegou no hotel, Caralho. tava sujo de barro, tava sujo de barro, e a, e a, a menina o discriminou. Aí ele falou, quem que é o dono desse, desse negócio aqui? Ah, é fulano. Então, se essa ele não vende, ah, não sei então, e tal. Chamou o cara, quantos quilos de ouro você quer? Ah, quero tantos quilos. Ele falou, aí ah, pagou o hotel e mandou. Pegou o hotel pra ele. É. E hoje, esse cara, reza a lenda que ele ainda tá lá porque a mãe dele assumiu esse hotel e ele não tem nada. E vive num quartinho desse hotel que ele comprou. É mesmo? Corrou tudo o é, ouro, porque queimou... porque o dinheiro vem muito rápido, é igual a arte, pô. É. é igual a arte, não, o cara é história. Que você falou, o cara, se não tiver cabeça. O cara história do dia para noite, vira sucesso, todo mundo quer o cara, ganha dinheiro. Não tem noção nenhuma. Zero. Eu eu posso ter esse problema? Não, você já é mais ligeiro, né? É, mas trabalhou no rádio, pegou tomóxido, demais. Clássico é. demais. Sabe mas, que ia trabalhar isso de graça, oh, mas assim. No dedo. É... Hoje, se, se as coisas acontecerem como Deus está abençoando que tá acontecendo... Graças a Deus. Eu tô um cara que, que tô nessa situação de, de saída da roça... Você ainda tá com, lá. Com a sexta série primária e, e de repente, começar a ganhar uma grana. começar a, Aí você vislumbrar com isso, com, com dinheiro, sabe? Não, é gostoso, de... não vou falar assim. que sim. Lógico que é gostoso. Mas você tem que ter cabeça para dar uma... Fazer uma festinha uma hora, mas também segurar um pouco, né? Irmão? Você tá fazendo show? Então, a gente... A gente criou um, um, um projeto, eu, o Garrafeiro, que é o humorista que, que eu sou uhum, agora, uhum. de fazer show. Só que show é muito difícil. Show não é fácil. Você sabe disso, não é fácil. Né? É. O show te tira de, de. Você tem que passar 10, 15 dias fora de casa. Ainda mais no caso da gente, que, que para valer a pena você tem que fazer um, um dois, três shows Já uma aqui. Turnezinha uma turnezinha mesmo. Entendeu? E, e hoje a rede social é mais fácil para mim. A gente tem um projeto de, de, de fazer um, um show num teatro para dar uma, uma, uma melhorada no material. Você falou que porque tem o um projeto do rodeio. É, o um projeto fazer. do rodeio, Legal. que o rodeio leva menos tempo, porque o rodeio é, um, é uma cerimônia. Então, você faz o humor e você faz... Quem disse que na, o choquinho não valeu a pena? Valeu a pena. Ele então, já sabe o rolê. Já há. É. Gente... Ali já baixou a, o começo de tudo, né? E hoje o Letinho está nessa fase de, de, de mostrar a cara. Porque o... o... É, eu tenho tenho todo esse, esse, esse alcance, mas ainda tenho um Instagram com 600 mil seguidores. Ainda? Sim, com, tá esse, bom, com esse espaço que vocês estão dando aqui, 600 claro. 600 mil vai. é bom. É, mas eu acho que... Na, que qual eu, é o teu Instagram, é, só pra turma é, já? Oficial. Tá aí na tela, letizgo aí, ó. Oficial. Letismo tela, Zaki, aí, ó. Aí, tá aí. Oficial. oficial eu ainda sinto, eu ainda sinto que quando eu chego as pessoas já conhecem a voz, que é o caso teu do... do, do pensa numa na hora, na mas hora. ainda não conhecem, ainda não está é. muito associado à cara do Letícia. Com certeza. Até porque, primeiro, eu botei os áudios, tem a questão de você construir o personagem, personagem. Pô, isso, aqui, isso aqui é do Moção, isso aqui é do Zelezinho, para não fazer igual, para não ficar imitando, tem, tem, tem essa dificuldade. Mas, tipo assim, é. o carioca perguntou. Mas se te contratarem, você tem um show. Sim, aí a gente tá com esse projeto de, tá. de, de fazer um show num teatro. A gente até fez num restaurante em Imperatriz, que é o Gatinho. Eles levaram a gente lá. Legal. O show foi muito bom. E a gente tá com uma ideia de criar um material para isso, fazer um show num teatro. Bacana. É tipo... Bacana, pra você poder bacana. valorizar mais. Porque é tipo... É um stand-up é tipo comedy. Internet. Né? É um stand-up comedy com, que eu faço uma hora e o garrafeiro faz... Também uma hora, e, e ele tem textos maravilhosos, ele também é uma figura. E é bom o show, tem tem ah, o povo, a galera vai no gatinho que a gente fez em Imperatriz, que é um restaurante. Uhum. Foi sensacional. Ficaram pessoas que queriam ir, num, porque como é um restaurante, o espaço é pequeno, era para tipo, 120 pessoas. Uhum. Não coube todo todo de fora. Não é. uhum. coube, ficou gente de fora. A galera que foi falou, pô, vocês têm que investir nisso. Mas como tá muito recente. a uhum. é, a ah, vida minha pro personagem, carro, né? aí você tem que criar material. Uhum. Pessoas, Pô, manda um, um vídeo bacana teu de show aqui pra gente divulgar, eu ainda não tenho isso. Entendeu? Manda, manda um briefing aí do show e tal. Então eu tô nessa vibe de a rede social crescendo bem, TikTok, Instagram, o negócio acontecendo. Ah, isso é importante. Mano, isso você é importante. tem que saber filtrar, porque nessa hora que surge a, a galera que também quer pegar uma carona. no, no Sim, tá, no, pra caralho. Os empresários. Pra caralho. Você tem que querer montar isso. em cima, é. Você tem que filtrar. O cara, às vezes, como eu vim de uma realidade humilde, de, pô, nunca tive um carro novo, essas coisas, um carro zero quilômetro, às vezes você se vislumbrar com isso. O cara, pô, eu te dou um é, carro pra tu ficar é. cinco anos comigo. De repente, o cara acha que é um negócio genial e às vezes não é. Às vezes... Tem toda a razão. Nesse, nesse mercado, razão. você vai chegar num momento em que o carro é... Ou uma certa quantia em dinheiro. Não é, não é nada, é. Mas eu sou muito feliz de estar aqui com vocês. Por é tudo isso, nosso está louco. Irmão. E as coisas Pô, que estão acontecendo, que legal, por exemplo, cara. Tiro Lipa, eu tive com ele, outros humoristas, a Damastor, o próprio Carioca. Damastor, Damastor teve aqui, a Damastor também é gente boa Zé. demais. Então, assim, cara. eu tô nessa, nessa felicidade, sabe? Que bom. Quando cara. o Carioca falou comigo, é uma, é uma, é uma realidade que estava longe de mim. Pô, conhecer o carioca, conhecer o bola. Obrigado, senhor. sabe, cara. É, é isso, isso era a coisa que eu não imaginava. Não, e pra gente também é educado. Eu, caralho, não, imaginei, mano. eu, eu também não, não imaginava, não achando que é gente. só. Então, então, eu fiquei muito feliz com essa vida Obrigado, aqui. Né? não, pô. Esse se a gente se falou na minha. internet, pô, você, é, é, eu tinha curiosidade também conhecer a persona, Sim. né? Que a Sim, voz é, é muito característica, os vídeos, as e você mesmo que escreve aquelas ideias lá, como é que Sim, é? Sim, eu, eu faço. Pego alguma ideia e às vezes uso uma frase do zelezinho às vezes uma do Moção, às vezes uma do Garrafeiro. Uhum. Mas eu pego uma ideia, por exemplo, ontem eu cheguei aqui e estava chovendo. Uhum. Eu peguei o celular e falei: Ó, oh, uma chuvinha dessa, o cara com a manhã é deitado numa rede. Aí o pegando assim os cabelinhos dos peitos dele dizendo: Vida, você quer um arroz doce com um pau de canela? E Aí, <laughs> aí, aí às vezes aí bota vai uma frase. Eu não gosto muito de falar de palavrão, essas coisas, porque não é, acho que não é não muito. É seu cara, estilo. É, não é muito a cara do do Letiz. Mas eu tô muito feliz, cara. Muito feliz com o reconhecimento. Pô, você chegar em São Paulo, a pessoal te reconhecer na, na rua eu tive natal agora com o Thiago Dionísio você deve conhecer que é um humorista de lá também uhum. e a gente gravou e tal aí fui, fui gravei com o tiro Lipa, o tiro Lipa, a gente fez uma amizade isso, isso pra é isso é isso para mim tiro é ele é um cara muito foda muito né me mandar aqui ó carioca não sei que você contar a piada da Rotan de Goiânia ah sim essa o Cristiano tava <laughs> o Cristiano tava nessa na, na região do Tocantins se tem o hábito de vir à Goiânia comprar roupas e revender. A ganhar dinheiro. Em Goiânia? Goiânia, porque lá o polo, tem a 44. Tem. Mas deve vir aqui pra São Paulo, comprar no Braz e levar pra lá, será? Não, porque lá tem, lá tem muitas fábricas, Jaraguá, tem. Tem, muita, tem. Goiânia tem, uma região lá muito grande de, de, de roupa. Tem de... o polo, ah. tem o polo. É, até mandar um abraço sempre me pedindo pro pessoal da Transidins que me ajuda Transidins, também. Boa. Transidins, boa, boa. Transidins? Transidins? Transidins. Transidins? Sim, uma ah. marca que, que me ajuda, que me apoia. Legal, agradeço legal, é importante. Muito. Então a gente veio pra Goiânia. Saímos do interior e viemos para Goiânia comprar roupas para revender. Tá. E lá em Goiânia tem uma polícia que é como se fosse a rota aqui de São Paulo. Tá. Sabe? Que esse cara parece segurança de festa, que segurança de festa. Criado no piquia. rondas ostensivas Tobias Aguiar. Parece que tá arrependido de não ter nascido na Chac Lovasco. <laughs> <laughs> e aí, eu nunca tinha sido abordado não sabia pela ele, polícia bom, e, tal. e o policial chegou e disse essa mesa na parede e eu achei que ele tinha mandado eu pegar a mesa e encostar na é, parede é, eu também só que ele falou essa mesa na parede, que eram os dois que estavam na mesa pra levantar na parede aí eu peguei a ah. mesa e encostei na Ota, parede já achou que você era engraçadinho cara, eu senti um trovão no pé da minha sobrinha <laughs> <olhada. risos> você sabe quando calma? você tá tranquilo, sossegado você, pau! com o celular na mão, colocar um trovão. Tchá! no pé das orelhas do cara tem passagem de vagabundo <laughs> tem segunda-feira no ônibus da cima. <laughs> só que eu não tirei pra comer eu tirei até o Guarain, vou pegar o um taque do Pereira, que até comer não tinha o um horário puta, tomou outra outro trovão. <laughs> tchá tá tirando Nisso <laughs> eu já escutei o Cristiano ai ai polícia <laughs> sim senhor polícia bola tinha uma parede chapiscada <laughs> sabe quando o cara passa sim. Todo o chapisco nossa e não rebola pra caralho eu não sei o que que aconteceu com aquele policial Deus abençoe todos os policiais da sim a mão dele <laughs> escorregava ele, ele fazendo o procedimento padrão, Sim. a mão dele escorregava e encostar na minha nuca e minha cara encostar na parede chapiscada. Já ah, ele passava descuidava a o cotovelo cotovelo dele encostava de novo minha cara ia na parede chapiscada. <laughs> Aí eu cheguei <laughs> cheguei em comer a minha disse você fez limpeza de pele <risos> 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 você pili? foi Cacara. você foi em Goiânia fez clareamento <laughs> <laughs> clareamento de pele. Outra vez nós estava no rodeio e tinha um policial só. E aí os peões do rodeio arrumaram um encrenca com esse policial. Eita porra! Velho, aí ameaçaram o cara, falaram que não, que é rodeio. Vocês vêm aqui, você tal. Tá. E o cara sozinho recuou. Carioca, com duas horas, chegou dois ônibus cheios de polícia. Puta hum, que pariu. 170 polícia e dois guardas municipais. <laughs> Sabe aqueles que andam com pauzinho? Sei. Aquele pauzinho preto? Moça, aquele no Pinhaço da gente Nossa. dói de um tanto, bola. Nossa senhora. Quem tava de chapéu, <laughs> de butina... <laughs> Tem uns bonezinhos que tem uma cordinha pra você botar o um cigarro picado. Tem, não tem, tem, tem. Uma cordinha. Quem tava tá com aqueles bonezinhos que tem, cara? tomar Entrou tudo no pau. Tudo no cacete. Puta que pariu. O juiz do rodeio era gordo. Aí quando <laughs> o policial chegou... Gordo assim não pode falar de gordo, mas ele pode, era gordo. Pode, pode. Eu sou gordo, caralho. Quando o policial chegou que levantou o cacete, ele disse... Eu sou o juiz! Aí o policial... O senhor é juiz de qual comarca? Ele disse juiz do rodeio. <laughs> Foi o que mais apanhou. <laughs> Foi o que mais apanhou. Eu sou ele atirou ele ainda tirou o sarro Quando ele falou, sou juiz, o cara... Pô, Lógico, caralho. Cara. Eu não vou, o posso, é, porra, vou Autoridade, bater no, vou autoridade. bater. no juiz, cara. É. É. Não o senhor vou, é juiz de qual comarca? É. Juiz é. do rodeio. Nossa. <laughs> delícia, de 5, delícia. É. Ai, muito bom. Delícia, cara. porra. Tarde aí. maravilhosa. Tá maravilhosa. aqui hoje o coletivo. Deixa eu ver aqui, ó. O que que é o. Temos aqui, boleto. o super? Tem um super chat. Pô, oh, vamos lá, então. Wolf Games Oficial. Se você quer encontrar os consoles e jogos mais populares do mercado e bacana, preços incríveis. Wolf Games é a escolha certa. Aqui você encontra uma ampla seleção de produtos de alta qualidade. Além Boa, de Wolf. promoções exclusivas para maximizar sua diversão. Então é Wolf Games Oficial. Ué. Wolf Games Oficial. E tem a Shopping Info, né? Ah, tem a Shopping Info. Shopping Info aí, ó. Boletar. Shopping Info sempre com a gente aqui, ó. O mês do jogador começou na Shopping Info, rapaziada. E se você é um apaixonado por jogos eletrônicos, não deixe de aproveitar as vantagens da Shopping Info. Se liga que aqui tem Pix com 12% de desconto, cupons de R$ 25,00, R$ 50,00, e R$ em todo o site e frete grátis para todo o Brasil, tá? Mês do jogador é aonde? Na shopinfo.com.br, Carica. É finito, isso aí. Fimito, finito, finito. Finito, fimito. Let's. Irmão. Let's. Let's go. <laughs> Sucesso pra você. Ó, você tá com o teu pessoal aí? Obrigado, são shows, obrigado. Rodeios. Sim, Contata com, onde? Tudo no Instagram? Tô com o meu amigo Nilson Takashi. que Ô, tá oh, Nilson, ó. aí sim, é, boa. Obrigado Abraçar pelo apoio aí. A rede Matheus de Supermercados. Rede Matheus. É, rede Matheus Eletro. Rede Matheus de Supermercados. Então, Matheus Eletro. Que me ajuda, Matheus Eletro. Matheus Eletro, é, Eletro. Supermercados Caminho e Camino. a Transidins Camino. e o pessoal da Ferpan de Palmas. Ferpan, boa. Mandar um abraço pro meu pessoal que tá em Palmas, o James. Que é quem cuida do, do Você tá raiz. morando em Goiânia ou em Palmas? Eu moro em Goiânia. Mas cê... eu não paro que a gente Eu fica... vou para a Goiânia, né? Você é, vai. É. Eu vou turismo. É. Você tá casado ou não? Então, eu tenho dois filhos, tenho um relacionamento. Ah, que legal. Um é, esse bom. sem choro. Sem choro, sem relacionamento. De boa. É. Tranquilo. É, Tranquilo. É. Tranquilo. É. Tranquilo. é. Esse então, é então, ó, sofreu. Segue o Letiz lá, Pô, tem no TikTok, bom, né? Muito Como bom. é que eu tô é o teu TikTok? O TikTok eu criei agora de novo porque me baniam muito por causa das músicas. Ah, ah, tá. É, me baniam, porque eu usava músicas, como eu cito as bandas. É. e Às vezes a música já era um é, texto. É um eu usava problema, e o TikTok me bania. O que, que eu fiz? Fui pro estúdio e gravei música. Pronto. Gravei, gravei uma. Estamos com um projeto aí. Pra Resolveu, né? Duas. Eu boto o texto meu e a música minha. Não dá. E Resolveu, pronto. Boa. Criei uma página agora. Boa, Letícia. É, que tá indo bem, tá com 100 mil seguidores, mas dentro de uma semana. É isso aí. Letiz, porra, uma honra. Obrigado, cara. Prazer cariota. te conhecer, obrigado, boa, boa sorte. Obrigado, obrigado você, muito bom, cara. Imagina, cara que muito bom não, você. É porra, sensacional aí te conhecer. Mais um humorista aí. Surgindo e a e gente fica feliz. Que aquele man... ditado que diz: Mais vale uma pomba dura na mão do que duas moles furando numa pedra. Então... É, é isso aí, é, rapaziada. É verdade. Lembrando que amanhã. Felipe levar, Franco. Felipe Franco, esse. Você conhece o Felipe Franco, aquele? Saradão. Rapaz fortão, bonito, musculoso, potência, potência máxima. Potência máxima. É, amanhã vai ser legal papo. Amanhã o Felipe bom. Franco. E agradecer o Banco Digio, ah, sempre, o banco mais viu? moderno. O, você baixa o app aí, você vai adorar conhecer o Banco Digio, o banco digital que é zero, zero de, de mensalidade, e zero de anuidade também no seu cartão de é crédito. Bicho. Aproveite aí e conheça. Complicado, fácil de mexer, você não vai ter a menor dor de cabeça. Saiba e vai ficar feliz o da. Banco o nosso patrocinador aqui. Então a gente o melhor sempre que tem, querido e grato aí por eles aí com a gente, tá certo? Boa, Carica, manda até amanhã. Letícia. Rapaz. Vida difícil, rapaz. Perdi é. uma hora sofrida na vida do cara. Você vindo de Caracaticaste. Não teve uma malbita. Não teve uma bolacha de ele me Não teve o Não nem. teve um bolo de trigo. Não teve um cuscuz. Mas teve como chama? E a macaúba que a pessoa atrás ainda acharam rancenta. É difícil. Ah, Tchau, valeu, rapaziada. Valeu. Fica na Aquece. foi.